Sejam bem-vindos à abertura da 11ª Semana de Preparação Pedagógica, promovida pela Reitoria e pela Pró-Reitoria de Graduação e Assuntos Acadêmicos da Universidade Presbiteriana Mackenzie. Neste semestre, o tema abordado será Interdisciplinaridade, Atravessando Fronteiras do Conhecimento. Teremos duas palestras, uma, O Cérebro Social, a pesquisa interdisciplinar em ciências sociais e neurociências, que será abordada pelo professor Dr. Nitamar de Oliveira Júnior, e a segunda, o papel do belo como aglutinador na interdisciplinaridade, abordada pelo reverendo Dr. Davi Charles Gomes. Mas, antes de iniciarmos as palestras, teremos a honra de iniciar este evento com a apresentação musical da Orquestra de Câmara Mackenzie, sob a regência do maestro pianista Flávio Regis Cunha. Eu gostaria apenas de falar o que a gente vai tocar para vocês. A primeira peça é de um compositor russo chamado Dmitri Shostakovich. É uma valsa, chama valsa jazz. Ela aparece em alguns filmes bastante conhecidos do cinema. Vocês logo vão reconhecer. E as duas peças seguintes são duas peças de minha autoria, chamada de Danças Brasileiras. É uma suíte, trata-se de uma suíte de danças típicas do Brasil, das quais a gente vai tocar duas delas. Espero que vocês gostem. Thank you.
E agora, neste momento, gostaríamos de convidar para a composição da mesa diretora o magnífico reitor da Universidade Presbiteriana Mackenzie, professor doutor Benedito Guimarães Aguiar Neto. Membro do Conselho Deliberativo do Instituto Presbiteriano Mackenzie, reverendo doutor Milton Ribeiro. O excelentíssimo chanceler da Universidade Presbiteriana Mackenzie, reverendo doutor Davi Charles Gomes. O vice-reitor da Universidade Presbiteriana Mackenzie, professor doutor Marco Túlio de Castro Vasconcelos. Pró-reitor de graduação e assuntos acadêmicos, professor doutor Cleverson Pereira de Almeida. O pró-reitor de extensão e educação continuada, professor doutor Sérgio Lex. A pró-reitora de pesquisa e pós-graduação, professora doutora Helena Bonito. Coordenadora de Apoio Pedagógico, professora doutora Marili Moreira da Silva Vieira. E o pastor titular da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória e pastor colaborador da Igreja Presbiteriana de Pinheiros, reverendo Hernandes Dias Lopes. Para realizar a abertura oficial deste evento, convidamos o professor doutor Benedito Guimarães Aguiar Neto. Nós declaramos aberta a 11ª Semana de Preparação Pedagógica da Universidade Presbiteriana Mackenzie. Sejam todos muito bem-vindos. O texto que eu quero partilhar com todos vocês está no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 17. E esse texto registra a passagem do apóstolo Paulo, pela cidade de Atenas. E eu passo a ler esse texto, Atos 17, versos 16 a 34. Está escrito assim: enquanto Paulo os esperava em Atenas, o seu espírito se revoltava em face da idolatria dominante na cidade. Por isso dissertava na sinagoga entre os judeus e os gentios piedosos, também na praça, todos os dias, entre os que se encontravam ali. E alguns dos filósofos epicureus e estoicos contendiam com ele, havendo quem perguntasse: que quer dizer esse tagarela? E outros: parece pregador de estranhos deuses, pois pregava a Jesus e a ressurreição. Então, tomando-o consigo, levaram ao Areópago, dizendo: podemos saber que nova doutrina é essa que ensinas, posto que nos trazes aos ouvidos coisas estranhas? Queremos saber o que vem a ser isso. Pois todos os de Atenas e os estrangeiros residentes de outra coisa não cuidavam, senão dizer ou ouvir as últimas novidades. Então Paulo, levantando-se no meio do Areópago, disse: senhores atenienses, em tudo vos vejo acentuadamente religiosos, porque passando e observando os objetos de vosso culto, encontrei também um altar no qual está inscrito: ao Deus desconhecido. Pois esse que adorais sem conhecer é precisamente aquele que eu vos anuncio: o Deus que fez o mundo e tudo o que nele existe, sendo ele Senhor do céu e da terra, não habita em santuários feitos por mãos humanas, nem é servido por mãos humanas, como se de alguma coisa precisasse. Pois ele mesmo é quem a todos dá vida, respiração e tudo mais. De um só fez toda a raça humana para habitar sobre toda a face da terra, havendo fixado os tempos previamente estabelecidos e os limites da sua habitação, para buscarem a Deus, se porventura tateando possam achar,
bem que não está longe de cada um de nós, pois nele vivemos e nos movemos e existimos, como alguns dos vossos poetas têm dito, porque dele somos também geração. Sendo, pois, geração de Deus, não devemos pensar que a divindade é semelhante ao ouro, à prata ou à pedra, trabalhados pela arte e imaginação do homem. Ora, não levou Deus em conta os tempos da ignorância. Agora, porém, notifica aos homens que todos, em toda parte, se arrependam. Porquanto estabeleceu um dia em que há de julgar o mundo com justiça, por meio de um varão que destinou e acreditou diante de todos, ressuscitando dentre os mortos. Quando ouviram falar de ressurreição de mortos, uns escarneceram. Outros disseram, a respeito disso te ouviremos noutra ocasião. A essa altura, Paulo se retirou do meio deles. Houve, porém, alguns homens que se agregaram a ele e creram. Entre eles estava Dionísio, areopagita, uma mulher chamada Dâmaris, e com eles outros mais. Senhoras e senhores, o grande bandeirante do cristianismo, o apóstolo Paulo, acabara de chegar em Atenas, a capital intelectual do mundo, o maior centro universitário do planeta da época, a terra dos grandes corifeus da filosofia, a terra de Péricles, de Sócrates, de Platão, de Aristóteles, dos homens que encheram bibliotecas com a sua erudição. E diz a Escritura que o apóstolo Paulo percorre a cidade e o seu espírito se revolta, porque na cidade da mais refinada cultura humana, do mais exaltado conhecimento e do saber filosófico, havia uma densa escuridão espiritual. E diz a Bíblia que o apóstolo Paulo vai para as sinagogas para conversar e dissertar sobre o Evangelho com os judeus e gentios piedosos, os prosélitos, convertidos ao judaísmo. Mas ele também vai para a praça, para a ágora, o centro nevrálgico, onde se discutiam as grandes ideias do saber humano. E ali ele discute com os filósofos estoicos e epicureus, aqueles que imaginavam que o sentido da vida é o prazer, e aqueles que eram dominados por uma ideia de um fatalismo absoluto. E diz a Bíblia que esses pensadores discutem com ele, pensando que este bandeirante do cristianismo não tinha ideias próprias, que ele era um tagarela, alguém que estava como tico-tico no fubá, buscando a conhecimento nos esgotos da vida, sem ter as suas próprias ideias. Porque, na verdade, o apóstolo Paulo falava de algo que eles não conheciam, apesar da sua refinada cultura. Paulo falava sobre Jesus e a ressurreição. E embora eles tivessem tantos deuses, estavam imaginando que o apóstolo Paulo estivesse tratando de divindades que eles ainda não conheciam. E diz a Escritura que o apóstolo Paulo percebe que, a despeito de tantos deuses, eles não conheciam ainda o Deus verdadeiro. E é verdade esse fato, porque diz Plínio que nesta época que Paulo passa por Atenas, havia mais de 30 mil estátuas dedicadas aos deuses em Atenas. Suetônio chegou a dizer que era mais fácil encontrar um deus em Atenas do que um homem. Isso levou Diógenes a satirizar com os atenienses, saindo a pleno meio-dia com a lanterna acesa na mão, e quando o interrogaram-no por que ele fazia isso, ele disse, eu procuro um homem, porque nessa terra só se vê deuses. E diz então o texto que levaram o apóstolo Paulo ao Areópago, um lugar alto, que não era apenas um espaço geográfico, mas era uma espécie de tribunal dos gregos, onde as grandes questões morais e religiosas eram tratadas. E ali este bandeirante do cristianismo tem a oportunidade de fazer uma defesa da sua fé, ou explicar o que ele estava pregando. E Paulo, sabiamente, usa o que viu na cidade para apresentar aos atenienses o Deus verdadeiro. Porque ele, ao andar pela cidade, viu um altar chamado ao Deus desconhecido. Havia uma crença entre eles que esses deuses, muitos que eles tinham, eram vingativos. E cada divindade dessa precisava ter um altar. Porque se não tivesse, esse Deus despejaria sobre o povo
a sua fúria, a sua ira. Com medo de que alguma divindade pudesse ter sido esquecida, levantaram um altar ao Deus desconhecido, pensando: se alguma divindade foi esquecida, pelo menos não vai nos julgar, nem nos punir, nem derramar sobre nós a sua ira, porque está aqui um altar vago, sem rótulo. E então o apóstolo Paulo, a partir daí, começa a falar para eles do Deus que eles não conheciam. Quem é esse Deus? É o Deus que eu quero, com muita brevidade, anunciar para vocês hoje. Primeiro, Paulo diz que esse Deus é o Criador, porque Deus fez o mundo e tudo que nele existe. Na terra mais intelectual do planeta, no centro do saber humano, o apóstolo Paulo se levanta para dizer que o universo foi criado por Deus. Que o universo foi feito pelo Deus Todo-Poderoso. O apóstolo Paulo avança e diz que esse Deus é o Deus da providência, porque ele vai nos informar o seguinte: pois nele, ele mesmo é quem a todos dá vida, respiração e tudo mais, pois nele vivemos e nos movemos e existimos. O simples fato de você e eu estarmos aqui, neste salão nobre, diante de um auditório tão seleto, é uma evidência eloquente e incontestável da existência de Deus e do cuidado de Deus por você e por mim. Terceiro lugar, o apóstolo Paulo vai dizer que esse Deus que os atenienses não conheciam é o Deus que é o Senhor, pois ele diz o seguinte: sendo ele Senhor do céu e da terra. Homens se levantam, homens caem. Governantes se levantam, governantes caem. Impérios se levantam, impérios caem. Mas o Senhor Jesus está no trono, o trono eterno, cujo reino jamais passará. Ele é o Senhor dos céus e da terra. Ele está sentado num alto e sublime trono. Ele tem as rédeas da história em suas mãos. Ele é o grande soberano do universo. Mas finalmente o apóstolo Paulo vai dizer que esse Deus que os atenienses não conheciam é o Deus da salvação. É Jesus Cristo, aquele que veio ao mundo, aquele que se encarnou, aquele que viveu entre nós, aquele que vestiu pele humana, aquele que andou por toda parte fazendo o bem, aquele que levantou os caídos, aquele que limpou os leprosos, aquele que deu vista aos cegos, aquele que ressuscitou os mortos, aquele que morreu em nosso lugar, aquele que ressuscitou com grande poder e glória. Este é o Deus da salvação, que agora exige de você e de mim arrependimento. Arrependimento porque a Bíblia diz que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Arrependimento porque um dia você e eu precisaremos prestar contas da nossa vida a esse Deus. E diante desta pregação do apóstolo Paulo em Atenas, o seu grupo de ouvintes se divide em três partes. O primeiro grupo, diz o texto, escarnece de Paulo. É claro que o apóstolo Paulo tinha plena consciência de que esta mensagem que ele anunciava não era palatável nem popular. Por isso provoca uma reação de hostilidade no auditório. A segunda reação, ele diz, foram aqueles que postergaram, que adiaram, dizendo para Paulo: a respeito disso, te ouviremos noutra ocasião. E aqui está uma sutileza perigosa: é o pensamento de que nós somos o capitão da nossa alma, o pensamento de que nós administramos o nosso futuro, o pensamento de que nós temos o controle do nosso futuro. Por isso, não há nada mais perigoso para você e para mim do que adiar a mais importante decisão da vida, a decisão de reconhecer que Deus é o seu Salvador, o seu Senhor, a razão maior da sua vida. Mas o texto conclui dizendo que alguns creram. Alguns creram. A mensagem do Evangelho, ela sempre produz efeitos, porque o Evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. E não há outra esperança, e não há outra saída, e não há outra porta, não há outro caminho.
e não há outro Salvador a não ser Jesus Cristo. Essa é uma decisão pessoal, essa é uma decisão intransferível e essa é uma decisão impostergável. Seu pai, sua mãe, sua mulher, seu marido, seu filho, sua filha, seu parente mais próximo, não pode tomar essa decisão por você. Ela é sua, somente sua. E a minha esperança é que neste Salão do Saber, nessa universidade que esparge luz do conhecimento para milhares, neste salão onde se concentram homens e mulheres, com as mentes mais brilhantes dessa cidade e deste país, possamos refletir sobre a importância, relevância e urgência de aceitar e receber o Evangelho Salvador de Jesus Cristo. Deus a todos abençoe. Muito obrigado. Gostaríamos de convidar o professor Dr. Cleverson Pereira de Almeida para realizar sua saudação. A todos os presentes, entendo que começamos mais uma edição de nossa semana de preparação pedagógica muito bem. Nós começamos com boa música, com arte, com o belo, que inclusive será objeto de uma fala na manhã de hoje, uma das conferências. E ao cumprimentar o professor Dr. Benedito Guimarães Aguiar Neto, ao cumprimentar o reverendo doutor Milton Ribeiro, ao cumprimentar o reverendo doutor Davi Charles Gomes e ao cumprimentar o nosso presidente, eu estendo meus cumprimentos a todos os integrantes da mesa. Também não posso me furtar de compartilhar convosco quão bom foi ouvir a palavra do reverendo Hernandes Dias Lopes, por quem temos amizade, respeito, recíproco, estima. Também quero cumprimentar, e tomo a liberdade de cumprimentar, e ao fazê-lo, cumprimentarei todos os professores da nossa casa, que me são tão caros também, a quem tanto estimo. Eu estendo meu cumprimento ao professor Dr. Gianpaolo Ismânio, num momento onde não só o Brasil, mas de modo geral, mas em particular o mundo jurídico, não é, vive e temos que conviver com o resultado da tragédia que nos abateu com o falecimento do ministro Teori Zavascki. Também quero estender um cumprimento específico ao professor Dr. Nitamar Oliveira Júnior e, ao fazê-lo, eu estendo um cumprimento a todas aquelas pessoas, pesquisadores, professores, convidados que têm nos ajudado e muito a fazer da nossa semana de preparação pedagógica um momento que já se torna singular na nossa instituição, um momento que já se torna também, integra o nosso calendário e faz parte, então, passa a integrar a nossa tradição acadêmica. E eu quero também aproveitar essa oportunidade de saudação para já, desde agora, desde o nosso primeiro dia, no nosso primeiro momento, externar uma profunda gratidão a todos aqueles que têm contribuído efetivamente para que tivéssemos chegado com êxito à 10ª semana de preparação pedagógica, a qual estamos seguros também será um êxito. Então, não posso me furtar e não desejo fazê-lo, e assim farei, externar gratidão ao nosso reitor, ao nosso vice-reitor, ao nosso chanceler, aos colegas pró-reitores, à professora Marili, que com tanto zelo, com tanto afinco, com tanta dedicação, tem coordenado todos os trabalhos numa perspectiva mais operacional, e toda a sua equipe, lembro-me da Lara, da Maria, mas também a outras colaboradoras e colaboradores do corpo técnico administrativo que tornam viável esta semana de preparação pedagógica. E também não posso deixar de agradecer a cada professor, a cada professora, que com a sua presença, quer seja como proponente de uma atividade, quer seja como assistência de uma das atividades, discutindo, contribuindo, tem levado essa semana, este evento, ao resultado e aos resultados que tem trazido. Eu gostaria só também de destacar que o tema que nós vamos discutir ao longo de toda a semana pedagógica, ele já apareceu também de forma transversal em edições anteriores, e ele nos é a todo muito caro, que é a interdisciplinaridade. E eu gostaria só de associar um outro tema a ele, que todos aqui presentes sabem que me é muito caro, que é a indissociabilidade. Eu entendo que esses dois temas caminham juntos, e eu entendo que ambos exigem de cada um de nós um trabalho colaborativo, uma predisposição e um efetivo trabalho colaborativo. E penso eu,
não é possível fazer um efetivo trabalho colaborativo sem confiança recíproca. Então, o desafio que nos está posto é, por meio da confiança recíproca, sermos capazes de um efetivo, um eficaz trabalho colaborativo, para que assim nós consigamos ter a interdisciplinaridade e termos a indissociabilidade presentes no nosso trabalho acadêmico. E, por fim, eu me permito, tomo a liberdade de dividir convosco um pequeníssimo trecho de uma fala do professor Dr. Antônio Novoa, que já esteve aqui conosco, abrilhantando uma das edições da nossa Semana de Preparação Pedagógica. Ele concedeu uma entrevista em 2012, e essa entrevista está publicada na revista Educação e Sociedade, uma revista bastante prestigiada no meio, e o professor Dr. Antônio Novoa, nesta oportunidade, ele disse o que penso eu ser importante para a nossa reflexão. Ele disse, e falava referindo-se ao Acordo de Bolonha, ao processo de Bolonha, é impossível conceder um diploma universitário profissionalizante no fim de um ciclo de estudos de 3 anos. Para se conseguir aprender ao longo da vida, são necessárias bases sólidas, científicas e culturais. Como se escreve num importante documento da League of European Research Universities, LERU, Liga das Universidades Europeias de Investigação, lá está escrito, as qualidades de que tanta gente fala, empreendedorismo, capacidade de gestão, liderança, visão, trabalho de grupo, adaptabilidade e capacidade de aplicar conhecimentos técnicos, não são características primárias, mas decorrem da capacidade de pensar, de argumentar e de conhecer. Estou seguro que a nossa universidade mantém o seu compromisso original com a capacidade de pensar, a capacidade de argumentar, a capacidade de conhecer. E o desafio dessa semana está posto para cada um de nós. Haveremos de ter uma semana efetiva, eficaz, feliz. Haveremos de chegar na sexta-feira nessa perspectiva e desejo que cada um tenha uma ótima semana de preparação pedagógica. Muito obrigado. Gostaríamos de convidar o presidente do Instituto Presbiteriano Mackenzie, entidade mantenedora da Universidade Presbiteriana Mackenzie, senhor José Inácio Ramos, para a sua saudação. Bom dia a todos, queridos professores, bom dia, querida mesa. Cumprimento o reverendo Milton Ribeiro, que representa o nosso colendo Conselho Deliberativo, ao doutor Benedito, retornando de merecidas férias, dando um improve no seu inglês para que as coisas fluam melhores. Eu estava na dúvida, semana passada, com o feriado de quinta-feira da Universidade da Cidade de São Paulo, cabe à Direx, eventualmente, sugerir os feriados pontes. Né? Então, eu estava pensando em dar um feriado ponte na quinta e na sexta e, para compensar, outro na segunda e na terça. Agora, aí ficaria uma semana realmente... Mas, ao ver a programação da Semana de Preparação Pedagógica, eu falei assim, não dá para fazer isso. Não dá para fazer, porque os professores que abrilhantam o nosso campus, trazem inteligência, sobeja inteligência para o nosso campus, estarão no trabalho e vamos manter apenas o feriado municipal, não é verdade? Então, teremos atividade segunda, terça, quinta e sexta, deixe essas pontes duplas para outras datas. Mas eu quero dizer aos senhores que o campus fica muito mais alegre com os senhores. A gente respira saber. E, obviamente, essa semana antecede a chegada dos alunos, que é a razão principal de existirmos, os senhores, com a capacidade inerente ao ensino, a capacidade de transmitir ensinamento. Isso é dom de Deus. E a minha oração é que os senhores tenham uma semana produtiva de trabalho e, ao receber os alunos, expressem toda a capacidade de transmitir os ensinos que os senhores têm, e essa semana pedagógica certamente em muito ajudará. Eu os cumprimento e quero reiterar mais uma vez o compromisso da entidade mantenedora de prover todas as necessidades materiais, humanas, para que tenhamos sempre o melhor ensino. Os alunos, ao adentrar os nossos portais, entendam e compreendam que temos os melhores professores, que se dedicam e se esmeram nessa tão importante área que é a do ensino. Uma boa semana de trabalho a todos, obrigado pela oportunidade e tenham, de fato, uma semana extremamente produtiva e o meu especial abraço a todos. Muito obrigado.
E agora convidamos o magnífico reitor, professor Dr. Benedito Guimarães Aguiar Neto, para a sua saudação. Queremos saudar nosso presidente, que já nos trouxe a palavra neste momento de saudação, José Inácio Ramos, parceiro de todas as horas, de vez em quando ele propõe coisas muito boas mesmo para os nossos professores. Nós queremos agradecer isso de antemão. Nós queremos também saudar o nosso chanceler, reverendo Dr. Davi Charles Gomes, que também terá um momento especial, trazendo uma palestra aqui nesta manhã, palestra de abertura. Queremos também saudar reverendo Dr. Milton Ribeiro, membro do Conselho Deliberativo do Instituto Presbiteriano Mackenzie, que foi vice-reitor da nossa universidade e que nos alegra aqui, brilhanta este momento com a sua presença e será o moderador do momento de abertura, após as palestras de abertura, será o moderador nesta manhã. Nós queremos saudar o professor Dr. Nitamar de Oliveira, o nosso palestrante, não é, que temos uma honra de recebê-lo aqui nesta manhã, professor da PUC do Rio Grande do Sul. E queremos também saudar aqui o nosso vice-reitor, Dr. Marco Túlio Castro de Vasconcelos, o nosso pró-reitor Cleverson, professor Dr. Cleverson Pereira de Almeida, cuja pró-reitoria é responsável por essa semana pedagógica, o professor Dr. Sérgio Lex, professora Dra. Helena Bonita, o professor Sérgio Lex, nosso pró-reitor de Extensão e Educação Continuada, a professora Dra. Helena Bonito, nossa pró-reitora de pós-graduação, pesquisa e pós-graduação da nossa universidade, e a professora doutora Marili Moreira, que é a responsável mais diretamente para a organização desta semana. Professora Marili, os nossos parabéns pelo trabalho realizado dentro da pró-reitoria e também articulando com as outras pró-reitorias, com todos os setores da nossa universidade, esse momento tão especial aqui na nossa universidade. E aos nossos agradecimentos ao reverendo Hernandes Dias Lopes, que já nos trouxe uma palavra devocional nesta manhã. Reverendo Hernandes é o pastor da minha igreja, Igreja Presbiteriana de Pinheiro. Então, é uma satisfação tê-lo aqui conosco nesta manhã. E queremos saudar a todos os professores que se encontram aqui presentes, em nome do professor Dr. Jean Paulo Isbânio, que é o procurador-geral do Estado de São Paulo. Então, professor Ismânio, professor nosso, então, em nome dele, saúdo a todos os demais professores, aos nossos diretores das nossas unidades, aos nossos coordenadores de curso de graduação, de pós-graduação. Nós queremos saudar a todos eles e também aos assessores da reitoria, assessores do decanato, a toda a equipe de apoio pedagógico da nossa universidade, estejam na reitoria, estejam nas unidades acadêmicas, as nossas mais cordiais saudações. Nós queremos dizer da nossa grande satisfação de estar aqui nesta manhã, realizando mais uma semana pedagógica, a 11ª edição, e evento já consolidado na nossa universidade. Me lembro, na primeira edição, era um evento pequeno, com poucas atividades, mas a ideia era muito boa e foi paulatinamente sendo absorvida por toda a comunidade acadêmica. E hoje eu diria que é um dos principais eventos da nossa instituição. Por quê? Porque é um momento em que nós paramos para refletir sobre a nossa prática pedagógica, sobre a nossa atividade acadêmica, que faz parte da nossa atividade fim, o ensino, a pesquisa e a extensão, e procurando desenvolvê-las de forma não dicotômica, de tal maneira que todas elas sejam vistas pela nossa universidade, pela toda a nossa comunidade acadêmica, como muito importantes para o exercício da nossa atividade docente. Nós teremos momentos muito importantes aqui, segundo a professora Marili, me falou há poucos momentos,
Eu estava há 15 dias de férias, né? Então, alguns números eu tive que pegar recentemente, hoje pela manhã, para ser muito sincero e honesto, né? Serão 90 atividades na nossa Semana Pedagógica. Isso é uma coisa espetacular. São palestras plenárias, palestras em fóruns mais específicos, são workshops, são compartilhamento de experiências acadêmicas, isso é muito importante, mesas de debate. Então, é um momento muito rico. Eu não tenho o número de quantas pessoas se inscreveram, mas, quando eu entrava em contato, àquela época, poucos dias depois de abertas as inscrições da nossa Semana Pedagógica, nós tínhamos já 2.700 inscritos. Inscrições, não inscritos, mas inscrições, né? Porque um professor participa de mais de uma atividade. Então, isso é muito bom. Nós queremos, então, agradecer a todos os professores pela participação ativa nessa Semana Pedagógica. Queremos dizer que o tema interdisciplinaridade, atravessando fronteiras do conhecimento, é um tema dos mais importantes que fazem parte do nosso projeto pedagógico institucional, seja voltado para atividade de ensino, de pesquisa ou de extensão. A interdisciplinaridade tem que ser e deve ser cada vez mais fomentada, e ela é uma atividade que precisamos refletir cada vez mais, a interdisciplinaridade, e nós temos realmente avançado muito nessa área. Nós queremos, com essas breves palavras de aqui, de abertura, encorajar a todos os nossos professores, a todo o nosso corpo docente de uma forma geral, que participem de forma muito ativa e aproveitem esses momentos dos mais importantes. E, não obstante o fato de nós termos tantos temas importantes, eu gostaria de ressaltar um dos temas, porque esse tema é extremamente importante, atual, e ele vai fazer parte de um novo momento, uma nova atividade, um novo desafio, vamos dizer aqui, na nossa universidade. Nós estamos implantando um sistema, a partir desse semestre, um sistema de integrado de atendimento ao aluno. E nós temos um programa, que é um programa especial de atendimento e orientação ao aluno com alguma dificuldade, seja qual for a dificuldade. Esse programa chama-se PROATO. Vocês já ouviram falar no PROATO, o PROATO já existe há algum tempo, mas nós estamos implantando o PROATO dentro de um contexto mais amplo da nossa universidade, no sentido de que nós possamos dar uma abordagem mais próxima do nosso aluno, aquele aluno que tem alguma dificuldade, seja alguma dificuldade relacionada às suas limitações cognitivas, sejam dificuldades relacionadas a questões de relacionamento entre pessoas, sejam dificuldades relacionadas com o seu eu próprio, problemas existenciais. Nós temos, nesse setor que nós estamos implantando, que vai funcionar lá no João Calvino, no mezanino do João Calvino, do lado do auditório, nós teremos ali psicopedagogos, nós teremos capelães, nós teremos pessoas altamente preparadas para essa abordagem, para uma primeira abordagem, de tal maneira que nós possamos contribuir para que o nosso aluno possa ter o melhor aproveitamento no processo de ensino e aprendizagem aqui na nossa universidade. Que nós possamos ter o nosso aluno incentivando-o a permanecer na nossa universidade diante de tantas adversidades que o jovem hoje enfrenta, sejam elas de ordem financeira, sejam elas de ordem existenciais, sejam elas de ordem cognitiva, como nós falamos. Então, esse setor terá o propósito de contribuir bastante para que nós possamos reduzir a evasão, melhorar a retenção, né, do aluno aqui dentro, reduzir a retenção acadêmica por reprovação, contribuindo para que ele possa ter um melhor aproveitamento. São essas as nossas palavras iniciais, e, mais uma vez, desejamos muito sucesso, um bom aproveitamento
aqui na nossa 11ª Semana Pedagógica. Muito obrigado. Convidamos para compor a mesa o professor Dr. Nitamar de Oliveira Júnior, professor titular da PUC do Rio Grande do Sul. Passamos a condução dos trabalhos ao moderador, reverendo Dr. Milton Ribeiro. Em primeiro lugar, quero agradecer ao magnífico reitor, toda a comunidade, a honra de poder retornar aqui a essa casa numa atividade acadêmica, depois de mais de 10 anos afastado no trabalho da igreja. E registro a minha gratidão e a minha emoção de poder retornar a essa casa. E quero fazer um registro também da presença do reverendo Hernandes, que é um pastor que eu trabalho com ele em Campinas, num projeto de vídeo para todo o Brasil, de mensagem do Evangelho. E eu queria fazer só um registro, que esse Deus desconhecido de quem ele falou, sobre quem ele falou, foi o Deus que mudou a minha vida e transformou a minha história. Por isso que eu dou esse testemunho para todos, como eu sempre tenho dado. Eu agradeço muito a Deus o fato de a gente poder estar num país livre como o nosso e a gente, nós podermos estar aqui nesta universidade confessional, mas de coração aberto, como é próprio dos reformados. E vamos dar início, então, a primeira palavra. Começo com a leitura dos currículos. Vou começar aqui pelo currículo do nosso convidado, que muito nos honra nesta manhã, doutor, professor doutor Nitamar de Oliveira Júnior. Após cursar 2 anos de engenharia eletrônica na Escola Politécnica da FESP, fez graduação e mestrado em teologia e na Faculdade de Teologia Reformada, da França, né? Mestrado em filosofia, a Villa Nova University, e doutorado em filosofia pela State University of New York, em Stony Brook. Tem pós-doutorado na New School for Social Research, na University of Miami, na London School of Economics e na, agora entrou aqui, Universitat Cassel, onde foi pesquisador bolsista da Alexandre von Humboldt Stiftung. Tem sido pesquisador do CNPq desde 1995. Publicou 5 livros como autor individual, monografias, e coorganizou 8 volumes. E tem mais de 40 artigos publicados em periódicos nacionais e internacionais, tais como Manuscrito, aqui entra um alemão mais difícil, Veritas Filosofia Política, 2 pontos, Civitas New Nietzsche Studies, International Studies in Philosophy, e ainda uma revista internacional de filosofia, Der Diritto, e mais 15 capítulos de livro em coletâneas publicadas pela Blackwell Presses Universitárias de France e editoras também universitárias nacionais e estrangeiras. Esse currículo, professora, tinha que ser lido pelo nosso reitor, viu, que fala o alemão. Não, céu. É só um pedacinho aqui do nosso chanceler. Reverendo Dr. Davi Charles Gomes, possui graduação e mestrado em teologia no Seminário Teológico Reformed e graduação em Planejamento e Gestão Pública e Comunitária na University of Massachusetts e doutorado em Estudos Históricos e Teológicos na Westminster Theological Seminary. Foi diretor do nosso centro de pós-graduação,
Andrew Jumper, e atua principalmente nos temas da teologia, reforma protestante, cultura e fé, epistemologia e confessionalidade, e é o nosso chanceler. Damos as boas-vindas a todos os dois palestrantes e passamos a palavra, sem mais delongas, ao professor doutor Itamar. Seja bem-vindo, professor. Antes de mais nada, gostaria de saudar o magnífico reitor, os colegas pró-reitores, a mesa que aqui estava composta, agradecer o convite que me foi feito pelo chanceler professor Davi Charles Gomes, que é um amigo de 30 anos que nós temos desenvolvido essa amizade e interlocução sobre vários assuntos, entre eles filosóficos e teológicos. O tema seria, como foi anunciado, o cérebro social, a pesquisa interdisciplinar em ciências sociais e neurociências. Esse é o resultado de há vários anos de pesquisa interdisciplinar na PUC-RS, em Porto Alegre. A minha formação, como foi dito aqui, é basicamente teológica e filosófica, mas, como muitos de vocês que já tiveram essa experiência em diferentes áreas, é possível nós termos uma formação interdisciplinar nas mais diversas áreas. Por exemplo, vocês podem pensar na engenharia, não é? Como nós temos a aplicação da matemática, da física, da química, para diferentes áreas e ciências aplicadas, tecnociências. Também podemos pensar no cruzamento de ciências tecnológicas com a medicina, por exemplo, a engenharia e medicina, não é? Mas o que seria interessante, no meu caso, de abordar aqui, justamente no contexto de uma instituição confessional como o Mackenzie, como é o caso das PUCs no Brasil, é a interdisciplinaridade envolvendo as ciências humanas, ou as humanidades, e ciências da natureza, ciências tecnológicas. Então, talvez as mais conhecidas, podemos pensar assim, sejam os trabalhos feitos em bioética, por exemplo, né, que é muito conhecido. Toda a universidade hoje em dia tem um conselho de ética em pesquisa ou de integridade na pesquisa, também na maneira como lidamos com animais em experimentos. Então, esse envolvimento das áreas da ética aplicada com as diferentes áreas de pesquisa numa universidade são exemplos dos mais comuns de pesquisa interdisciplinar no mundo inteiro, porque isso não... Talvez é mais uma novidade no Brasil, mas já há algum tempo é exigido no mundo inteiro, inclusive na Europa. A União Europeia tem um conselho dedicado somente a essa questão da bioética e da ética aplicada. O meu trabalho começou na área especificamente de filosofia política e social. Desde 1995 eu tenho trabalhado nessa área como pesquisador do CNPq. E foi interessante, a partir do momento que eu comecei a ir na direção dessa pesquisa em neurociência, mais recentemente, nos últimos 5 anos, que eu já tinha tido a experiência interdisciplinar numa universidade federal em Santa Catarina, em Florianópolis, com ética ambiental. Mas, exatamente, para a minha abordagem aqui, eu me propus a ficar nesses dois exemplos, da pesquisa interdisciplinar em a filosofia das ciências humanas, o que seria o exemplo da Escola de Frankfurt, da teoria crítica, e a pesquisa interdisciplinar em filosofia da neurociência, que seria aqui também chamado de neurofilosofia. Então, durante esses últimos 10 anos da minha pesquisa, eu saí de uma pesquisa em filosofia social e política que já tinha uma dimensão interdisciplinar, trabalhando sobretudo autores como Rawls e Habermas, e retomei o problema da normatividade
que é um problema geralmente abordado em filosofia, teologia e nas ciências ditas humanas ou ciências sociais, e trouxe para essa interlocução a problemas relacionados com o desafio, justamente desafios até normativos, do naturalismo, que é essa tendência odierna, não é? Já começou ainda nos anos de Quine, talvez, anos 50, anos 60, mas, sobretudo, agora, para o século XXI, com muita força, a questão das ciências naturais e de como pode haver muitos modelos que buscam reduzir todas as diferentes abordagens científicas a um modelo reducionista do naturalismo. Então, a ideia aqui foi de questionar esse tipo de reducionismo justamente por causa da normatividade. Para ficar bem claro o que eu estou falando aqui. Se vocês pensarem que alguns dos piores crimes contra a humanidade e atrocidades contra a espécie humana foram perpetrados por cientistas, né, se pensamos na Segunda Guerra Mundial, não é? Foi sobretudo depois de tudo que se descobriu a respeito dos campos de concentração e do Holocausto que a comitês de ética começaram a pensar na questão da ética com relação à ciência. Como é que pode um grande médico, um grande cientista, ser também um monstro do ponto de vista ético-moral? Não é? Isso aí nós conhecemos bem, essas histórias relacionadas à Segunda Guerra Mundial. No meu caso, lá na PUC, nós tivemos a oportunidade também, em eventos como esses, que está sendo realizado aqui no Mackenzie, de discutirmos a questão da inovação, internacionalização e interdisciplinaridade. E, no meu caso, como eu havia criado um Centro Brasileiro de Pesquisas em Democracia, uma das apresentações que eu fiz foi exatamente sobre essa questão com relação à democracia. Por exemplo, toda a situação de crise político-econômica que nós estamos vivenciando hoje no Brasil, nós vemos que os aprendizados da democracia em nosso país nos remetem a diversas áreas do saber. Não é? Não é apenas uma questão de teoria política, de ciência política. Não é? Na verdade, eu não hesitaria em dizer que, acima de tudo, o problema que nós estamos vivenciando hoje é uma crise ético-moral. O problema passa pelo problema da ética e da moral. Então, com relação a qualquer pesquisa científica, pesquisa empírica, a questão toda é de nos darmos conta dessa integração da humanidade com a tecnologia em esforços infindáveis de nos adaptarmos a novos ambientes e contextos de existência, onde a ideia de democracia, por exemplo, que já tem sido desenvolvida ao longo dos 1.500 anos. Não é mais... Ninguém pode pensar que a democracia que tínhamos na época dourada de Péricles era a democracia que nós estamos defendendo hoje, em termos normativos. Não é? Naquela época, só para lembrar a todos, a democracia ateniense não dava mais de 10% das pessoas que viviam nessa grande metrópole, né? Atenas, no quinto século, mais ou menos, antes da nossa era, onde uma população de 200 mil, né, não tinha mais de 20 mil pessoas que realmente tinham direito de cidadania. Então, a fim de darmos conta dessa complexa integração entre práticas de inovação e de internacionalização de tecnologias sustentáveis no mundo cada vez mais globalizado, nós devemos recorrer a uma concepção normativa interdisciplinar de democracia que transcenda a instrumentalidade política e econômica em características governamentais, de administração, que permitam uma transformação social em termos de sociabilidade, alteridade, né, a questão da inclusão social, ética e historicidade. Então, esse era o resumo no meu trabalho, né? Eu já tive algumas publicações decorrentes dessa pesquisa. Para a apresentação de hoje, eu fiz esse pequeno resumo. As bases neurais do comportamento social podem ser reexaminadas, hoje em dia, numa abordagem interdisciplinar que evita os reducionismos naturalistas e normativistas, sem favorecer apenas
um dos polos do chamado binômio nature-nurture, né? Da natureza e daquilo que é criado, que é adquirido, seja nas conjecturas fisicalistas das neurociências, seja nas concepções dualistas de dilemas morais, de processos decisórios e de problemas normativos que tendem a separar correlatos neurocognitivos de elementos não cognitivos nas relações entre razão, emoção e consciência. Reformulações do naturalismo e de teorias analíticas da normatividade permitem-nos rever o que seria uma teoria reconstrutivo-normativa das intuições morais e sociais de justiça em um ethos social, quer dizer, numa sociedade, né? Tanto através de crenças quanto de normas sociais compartilhadas, tradicionalmente atribuídas à socialização, individualidade ou aos mecanismos sutis de subjetivação, reprodução social, integração social, passando a um exame crítico-teórico dos fundamentos normativos da ciência cognitiva social. É, isso aqui é um pacote muito denso, por isso eu disponibilizei, já está tudo online, esses dois textos também que saíram recentemente, fazem parte de uma trilogia que desenvolve essa pesquisa, eu diria, um programa de pesquisa que eu comecei exatamente quando defendi essa dissertação de mestrado com esse título aí, Imago Dei e Utopia Social, Ensaio de Antropologia Pós-Crítica. Então, aqui nós já temos um exemplo da pesquisa interdisciplinar que era conduzida na chamada Escola de Frankfurt, ali da esquerda para a direita, a Benjamin, a Horkheimer, Adorno, Marcuse, Bloch, autores que foram apropriados pelo pensamento da teologia da libertação nos anos 70 na América Latina. Então, quando a gente fala de teoria crítica, esse é um dos grandes exemplos de interdisciplinaridade dos mais antigos. Vocês vejam, a data de fundação, 1923, quando foi criado o Instituto de Pesquisa Social na Universidade de Frankfurt. Quem estudou teologia se lembra disso, que Paul Tillich era professor em Frankfurt e foi graças ao Tillich que Adorno, Horkheimer, Bloch, esse pessoal todo, pôde imigrar para os Estados Unidos e escapar dos campos de concentração, com a ascensão do Hitler ao poder no início dos anos 30. Então, é um programa de pesquisa interdisciplinar sobre o materialismo histórico. No início da Escola de Frankfurt, era isso. A primeira geração, Adorno, Horkheimer, Eric Fromm, que é bem conhecido do pessoal da psicologia, Marcuse, Benjamin, Bloch, uma crítica materialista da ideologia e da cultura de massa. Então, eles partem aí de uma leitura hegeliana de Marx e de Freud, muito influenciados por um texto do Lukács, que saiu nesse mesmo ano, 1923, História e Consciência de Classe, e desenvolvem também uma crítica do positivismo, que era uma das discussões do início do século XX. Para a segunda geração, nós temos o nome do Habermas. É o autor mais conhecido, ele esteve aqui em São Paulo, esteve em Porto Alegre, e é autor de uma teoria discursiva do direito e da democracia. São dois volumes, Direito e Democracia, também traduzido para o português. A Ética do Discurso, onde ele tenta atualizar essa argumentação kantiana da universalidade, universalizabilidade do imperativo categórico, ou seja, por que é que todo mundo deve obedecer à lei? A mesma lei deve ser válida para todos. Mas a questão toda é essa. Será que tem uma argumentação normativa ético-moral que justifica a argumentação jurídica? Então, vocês vejam bem, esse problema de articular uma normatividade jurídica com a normatividade política e com a normatividade ético-moral, esse é um problema antigo, que nos remete ao início da própria filosofia política desde Platão. O Habermas também propôs essas diferenciações sistêmicas, ou seja, do Estado, do aparelho administrativo, do governo, dos sistemas jurídicos, arranjos jurídicos, constitucionais, sistemas econômicos e políticos, distinguidos, distintos do mundo da vida cultural. A palavra em alemão Lebenswelt significa simplesmente isso, mundo da vida, o mundo vivido, onde as relações culturais, societárias, interpessoais, entre os membros da sociedade,
se dão de uma maneira pré-teórica. Quer dizer, as pessoas não estão nem pensando por que é que a gente está falando português hoje, não é? Ou por que o racismo é errado, não é? Então, esse tipo de coisa se dá no mundo da vida de uma maneira pré-teórica, mas na filosofia a gente procura argumentar de uma maneira convincente, se é que isso seria possível. Axel Honneth, finalmente, representa a última geração, a terceira geração. Ele ainda é o diretor do Instituto de Pesquisa Social, também já esteve aqui em São Paulo, em Porto Alegre, e nós temos vários estudantes que trabalham nesses autores. Então, o desafio aqui é de vermos como se pode proceder a uma reconstrução normativa da sociedade partindo desses problemas. Já no início do século, como foi mencionado aqui, nós tínhamos essa grande divisão entre ciências do espírito, Geistes, Wissenschaften, e ciências da natureza, né? As ciências duras, as ciências empíricas, se pensarmos na psicologia, pensarmos na linguística, antropologia, ciências sociais. E uma das grandes discussões, justamente envolvendo Popper, de um lado, e Adorno, era com relação à sociologia. Será que a sociologia, as ciências sociais, devem seguir o modelo das ciências da natureza? Ou será que deve seguir um modelo hermenêutico, interpretativo das ciências do espírito? Então, nós temos esse tipo de problema revisitado, e agora, recentemente, nós tivemos também a visita do Jesse Print, esse carinha aí de cabelo azul, que é um grande pesquisador da neurofilosofia em Nova York. E ele esteve já aqui no Brasil duas vezes, e tivemos essa interlocução do trabalho do Prince com o trabalho do Habermas, também é um trabalho muito interessante. Para a escola de Frankfurt, nós temos várias críticas internas, né, de se falar de déficits normativos, sociológicos e culturais. Aí a professora Sheila Benabib, que também representa essa última geração. E assim eu vou direto ao tema da neurofilosofia, né? Se vocês dão um Google, vocês vão ver que em poucos segundos, né, em um quinto de um segundo, você tem mais de 31 milhões de resultados, né, porque tem um monte de baboseira, qualquer coisa que entra neuro no meio, dá para você vender algum produto ou impressionar uma pessoa numa conversa. Mas não é esse o propósito da pesquisa séria em neurofilosofia. No Instituto do Cérebro de Porto Alegre, nós começamos, a convite do diretor do Instituto do Cérebro, professor Jaderson da Costa, que, por sinal, agora é vice-reitor da PUC-RS, começamos uma pesquisa onde pudéssemos integrar problemas vindos da filosofia, das ciências humanas, com problemas da neurociência. E tivemos um projeto de pesquisa aprovado pelo CNPq, já estamos no quinto ano da nossa pesquisa, inclusive com consultores e colaboradores do exterior. O próprio Antônio Damasio esteve lá conosco, o Barry Smith, que é de Londres, o Jesse Print, o Michael Brandt, da Alemanha, de Münster, Thomas Neidelhofer, de Carolina do Sul, e o Stanislas Daene, que está vindo agora para um evento em junho. E o projeto se intitulava Mídias Sociais e Tomadas de Decisão, Razão e Emoção nas Relações Sociais. Trata-se de investigar os processos de tomadas de decisão morais que se concretizam no cotidiano, ou seja, se instanciam no dia a dia offline, e nas mídias sociais, ou seja, que se instanciam online, em particular entre usuários de Facebook. Esses processos são investigados dentro de uma perspectiva interdisciplinar com a neurociência, mais especificamente a partir da investigação das bases neurais destes processos de interesse. Trata-se, portanto, de um processo de pesquisa multidisciplinar em ética normativa, bioética, neurociências, filosofia experimental, com particular enfoque em dilemas morais, processos decisórios, problemas normativos. Eu sei que vários colegas aqui também fazem pesquisas dessa natureza interdisciplinar, já me correspondi com um deles, o professor Paulo Bogio, não é? Que também na área da neuropsicologia, da neurociência, já é conhecido de todos o excelente trabalho que tem sido feito nessa área, aqui no Mackenzie, como em vários lugares do mundo. Eu aproveito para lembrar aqui que não interessa se você vai usar o termo multidisciplinar, transdisciplinar ou interdisciplinar,
Né? Isso dá muitas discussões, mas o que é importante é que se faça pesquisa interdisciplinar. Né? Um exemplo bem conhecido era o uso desses dilemas morais para saber, olha, a pessoa que tem uma situação de um bondinho aí desgovernado, e se pudermos salvar 5 vidas sacrificando uma vida, né, no primeiro caso ali da esquerda, muita gente não hesitaria em dizer, olha, eu acho que é melhor salvar 5 vidas em detrimento de uma que vai ser sacrificada. Mas quando se faz uma situação idêntica, que é sacrificar uma vida para salvar 5, na situação da direita, o número de adesão das pessoas que são questionadas sobre esse experimento mental é muito menor. Por que será? Então, uma das explicações, o Joshua Green foi um dos primeiros a fazer isso, é um psicólogo de Harvard, foi de dizer, olha, que no primeiro caso aqui da esquerda seria um tipo de argumentação utilitarista, não é? Salvar 5 em detrimento de uma pessoa sacrificada. No segundo caso aqui da direita seria um modelo deontológico, ou seja, um modelo do tipo kantiano. E no modelo kantiano, você nunca, jamais, em hipótese alguma, pode tratar o ser humano como uma coisa meramente, porque o ser humano é um fim em si mesmo. Então, é interessante esse tipo de argumentação. Então, nós temos esse tipo de problemática examinada através de ressonância magnética funcional para ver como, por exemplo, entre jovens, sobretudo os mais jovens, né? A gente pensa essas gerações X, Y e Z, os que são usuários com muita frequência, às vezes até mesmo com adição, né? Que chega a ser um tipo de adição não muito diferente de adição à cafeína, cocaína ou qualquer outra, passam a ter representações neurais semelhantes para processos decisórios. Então, nós fizemos isso particularmente com o uso de um joguinho que se chama Ultimatum, que é exatamente oferecer dinheiro e ver como é que a pessoa vai responder, não é? Então, esse tipo de pesquisa foi feita no nosso trabalho, de pesquisa no Instituto do Cérebro. E eu usei essa imagem aqui, que é interessante pensar, nós tínhamos antes eventos em bioética, por exemplo, que já era uma pesquisa interdisciplinar, mas agora, com essa interação com a neurociência, você vê ali o Immanuel Kant vestindo o jaleco e deixando a poltrona, não é? Que não é mais aquela ideia do armchair philosopher, não é? O filósofo de poltrona fumando cachimbo na torre de marfim. Nós tivemos uma verdadeira guinada neurocientífica, sobretudo a partir dos anos 60, com a criação da Sociedade para a Neurociência, e, com isso, as pesquisas interdisciplinares se multiplicaram, não apenas na neurologia, que é onde começa isso, na psiquiatria, na psicologia, em áreas mais próximas de ciências do cérebro, mas também em outras áreas. Por exemplo, a filosofia da mente é uma área que você pode pensar já, Platão, Aristóteles, o que eles falavam da alma, Santo Agostinho, São Tomás de Aquino, não é? É um legado de 2.500 anos de história da filosofia. Mas, se nós pensarmos em termos contemporâneos, é sobretudo a partir da metade do século XX, esse texto do Gilbert Ryle, Philosophy of Mind, onde ele faz uma crítica ao dualismo cartesiano e traz esse problema do fantasma na máquina, né? The ghost in the machine. E a ideia, então, era fazer uma crítica ao dualismo de substância e trazer o problema do comportamentalismo ou behaviorismo filosófico. É um problema típico do início do começo do século XX, porque o Wittgenstein lidou com esse problema, também Merleau-Ponty, todos aqueles autores que vocês devem ter lido sobre existencialismo, tem uma grande querela com behaviorismo. Também o próprio Chomsky, não é, para a linguística. Mas a questão é a seguinte, o que é, afinal, o naturalismo? Não é? Nós temos concepções mais tradicionais do naturalismo metodológico. O próprio Quine, quando ele propôs uma leitura de uma epistemologia naturalizada, foi nesse sentido que ele pensou que a filosofia, a epistemologia, tinham que se situar dentro das pesquisas que eram feitas em psicologia, que, por sua vez, se situaria dentro da biologia, que, por sua vez, se situaria dentro da química e, por sua vez, dentro da física. Então, a ideia de ontologias regionais, uma dentro da outra. A Jennifer Hornsby
vai falar então de um naturalismo ingênuo, que é da maneira como no senso comum as pessoas falam das coisas na primeira pessoa. Mas é isso aí exatamente que vai ser atacado na leitura materialista dura. Nós vamos dar uma olhadinha rápida nisso, nós vamos ter outros modelos, o Jesse Prince vai dizer então que são quatro modelos, são esses aí, e o que ele propõe é uma visão como nós modificamos as nossas próprias concepções e as diferentes maneiras de lidar com modelos reducionistas. O behaviorismo já seria um deles, não é? Os padrões de comportamento, deixando de lado o aspecto interior dos nossos estados mentais. É só se lembrar daquele cachorro de Pavlov, não é? O negócio lá da campainha, e o cachorro já fica salivando porque fica associado à ideia de trazer comida. Não pode, esse modelo não é capaz de dar conta de muitos problemas mais complexos, sobretudo no comportamento humano, não é? O materialismo reducionista vai também tentar mostrar que estados mentais são apenas estados físicos do cérebro, daí que vai vir esse termo fisicalismo. E esse mais dominante entre o pessoal que compra uma briga de uma maneira reducionista é o que se chama de materialismo eliminativista ou eliminacionista. Os estados mentais ou psicológicos não correspondem de uma forma fiel aos estados neurais ou neuronais. As explicações que fazem referência aos estados psicológicos devem ser eliminadas, fazendo com que a psicologia seja reduzida à neurociência. Então, essa é a proposta, por exemplo, da Patricia Churchland, que foi quem lançou esse termo neurofilosofia em 86. Então, vocês vejam, já tem mais de 30 anos, e ela desenvolveu até mesmo a ideia de uma ética totalmente eliminacionista, né, de forma a tentar a colocar em xeque as nossas concepções de crenças morais, para não falar de crenças religiosas e de outra natureza, porque a ideia aqui é exatamente que o materialismo eliminacionista elimine a folk psychology, né? Eliminar a psicologia das crenças na primeira pessoa. Então, esse tipo de abordagem favoreceu muito esses modelos funcionalistas. A característica essencial que define todo tipo de estado mental é o conjunto de relações causais que ele mantém com os efeitos do meio ambiente sobre o corpo, com outros estados mentais e com o comportamento corporal. Temos discussões que vão colocar em xeque o funcionalismo dentro da pesquisa que, inicialmente, comparava o cérebro humano a um software o comportamento do software com o hardware, para dizer, olha, a função seria aquilo, mais ou menos, de um a software. Né? E o cérebro em si, a massa cinzenta, etc., massa branca, isso aí é a questão do hardware. Com o tempo, se deu conta que o cérebro humano é muito mais complexo e muito mais sofisticado do que qualquer supercomputador, não é? Então, por isso, esse modelo do funcionalismo foi questionado. A neuroética, então, vai emergir agora, já no século XXI. Nós falamos sempre de Founding Fathers, não é? De democracia americana, etc. Mas, para a neuroética, essas três grandes pesquisadoras, nós tivemos a da Edna Ruskin, que é a mais conhecida, a divisão, então, da neuroética sendo examinada de uma maneira a aplicar a ética à neurociência e a neurociência sendo examinada pela ética. Então, foram as duas formas mais conhecidas. Aqui no Brasil, nós tivemos o excelente trabalho do professor Jorge Moll, que é citado no mundo inteiro como um dos grandes pioneiros. A grande questão é que, para dizer o que é consciência, nós vemos que não é satisfatória nenhuma resposta reducionista. Assim como nós passamos adiante de um modelo filosófico tradicional, não é, que seria o modelo do idealismo alemão, da fenomenologia, nós também somos levados a revisitar a nossa própria ideia de self, do que é o eu. Né? Tudo começando com essa pergunta, what is it like to be a bat? O que é que seria ser um morcego? Né? Uma pergunta muito interessante do ponto de vista filosófico e aplicado, então, à neurociência, vai possibilitar uma pesquisa interdisciplinar, vocês vejam aí que envolve psicologia, inteligência artificial, antropologia, para entender o que é neurociência. E com diferentes posicionamentos. Vocês vejam com a posição como a do Searle, que não abre mão
da primeira pessoa, da dimensão fenomenológica, é totalmente oposta a uma visão do Dennett, que chega a dizer que a consciência é apenas uma ilusão. Então, nós temos diferentes posicionamentos, que vão de posições mais tradicionais à esquerda, seriam as platônicas, e as mais céticas à direita, de inspiração hilmiana. Então, o Prince, o que ele fez foi, na verdade, retomar esses argumentos hilmianos para o século XXI. O Antônio Damasio é interessante mostrar que, como neurocientista, ele não é um filósofo, é um neurocientista, mas ele mostra que, olha, um experimento como esses do Libet, em nenhum momento eles podem dar conta do problema do livre-arbítrio. Não é dizer que agora os experimentos mostraram que não tem mais liberdade humana porque o cérebro toma a decisão. Não, isso seria uma falácia mereológica, dizer que o cérebro quer isso, o cérebro está falando agora. Não, nós continuamos falando na primeira pessoa do singular e, como o Damasio diz aqui, mover um dedo num experimento desse não é a mesma coisa de escolher com quem você vai viver o resto da sua vida ou como é que você vai desenvolver seus dons, suas aptidões. Então, o Damasio também desenvolve uma teoria das emoções, assim como o Prince. Tem muitos experimentos interessantes. Eu vou pulando isso aqui rápido, tá? Mas todo esse PowerPoint eu deixei disponibilizado. O interessante é que esse modelo, então, da evolução do neocórtex, vocês vejam, saindo do nível dos répteis, passando pelo sistema límbico até o neocórtex, né, você pensar em milhares e milhões de anos para as espécies se desenvolverem, isso vai permitir chegarmos no último ponto, que é esse de vermos como a nossa sociabilidade humana se desenvolve de um modo que desafia qualquer leitura reducionista. O modo de complexidade, como o ser humano se desenvolve, você pega um pesquisador como Michael Gazzaniga, e ele vai dizer, olha, não tem nenhum outro animal tão social como o ser humano. Então, o cérebro social entra com toda a força na discussão da neurociência, inclusive aqui na pesquisa aqui do Mackenzie é nessa linha de neurociência social. Tem essa hipótese do cérebro social para mostrar, olha, você tem 2.000 amigos lá no Facebook, talvez metade vocês nem conheçam esses amigos, né? Porque não passa de 150, mais ou menos, o número de pessoas com quem você mantém uma relação de sociabilidade autêntica, verdadeira, não é? Então, nós temos diferentes modelos de teorias da consciência, mas nenhum deles seria capaz de dar conta dessa complexidade que é a cognição social, né? Isso continua sendo, até hoje, um grande problema, e o que é mais importante aqui, eu sublinho isso, é que nem todas as correlações são causais. Então, quando nós falamos de correlatos neurais, a gente tem que ter muito cuidado o que é que significa. É como a gente tentar entender por que é que uma pessoa deve parar quando vê um sinal de pare, né? Eu fiz isso aqui de brincadeira, porque o americano vê isso aqui no Brasil, P-A-R-E, ele entende que é um stop sign. Mas aí a pergunta, por que diabo é que muitos brasileiros não param no sinal de pare? Então, você pode dizer, é uma questão comportamental, é o jeitinho brasileiro, e aí as tentativas de explicar isso em termos de normatividade é altamente problemático, não é? Entendendo que, na maioria dos modelos filosóficos, não se quer recorrer a uma teoria teológica, não é? Um argumento dizer, olha, está lá nos 10 mandamentos, vamos obedecer à lei, não é? E todas as outras tentativas, N1, N2, N3, N4, vocês podem multiplicar, nenhuma delas vão ser satisfatórias. Então, um autor como Habermas, eu pus aqui de brincadeira o Bob Esponja, porque ele vai absorvendo diferentes modelos, diferentes propostas, e ele mesmo se sente, ao final de tudo, ele já está aposentado e bastante idoso, não escreveu mais, ele se dá conta que eles não são suficientes para resolver os problemas. Tampouco do ponto de vista da imagem, não é, de uma ressonância magnética funcional, você vai conseguir estabelecer essa correlação causal. Então, a gente volta a um problema aqui, que é da normatividade, já estava lá no Wittgenstein, que é o problema de como é que você segue a regra, ou por que é que você vai dizer que, numa soma, né, mesmo quando você faz 68 mais 57, você tem uma expectativa normativa com sinal de adição, não é? Então, isso eu tentei aplicar na minha pesquisa sobre o heterossocial brasileiro, sobre o problema do jeitinho,
um colega evangélico, ele é batista, o Lourenço Stélio Rega, publicou até um livro interessante sobre esse tema, Dando um Jeito no Jeitinho. É um grande desafio para a sociedade brasileira, porque, a meu ver, esse é meu posicionamento, esse problema do jeitinho está no judiciário, está na medida provisória, está nos três poderes e está no nível do mundo da vida. Todo brasileiro se beneficia do jeitinho, não são apenas os políticos, nem os magistrados. Então, eu sinto muito que tenhamos esse grande problema normativo, colegas aqui como o professor Rouanet, Marcelo Neves, Gessé Souza, Vladimir Safatli, Marcos Nobre. Eu os considero grandes representantes da teoria crítica hoje no Brasil, e nós mantemos esse desafio normativo de tentarmos entender como é que o Brasil se insere no modelo globalizado, né, de capitalismo, onde nós temos que ter regras claras, porque todo mundo entende a regra do cartão vermelho no futebol. Segundo cartão amarelo é cartão vermelho. Mas, na hora que um presidente do Senado se recusa a acatar uma decisão jurídica, a população não entende como é que isso é possível. Já imaginou o jogador ser expulso e dizer, não, eu não vou sair do campo? Não é? Então, é isso que está acontecendo na nossa sociedade. Eu creio que é um tremendo desafio para o povo brasileiro e para todos que querem pensar a nossa democracia. Isso, nós tivemos esse tipo de pensamento com relação a direitos humanos, é muito parecido o tipo de argumentação. Em última análise, nós recorremos a um tipo de equilíbrio reflexivo. Essa ideia é que nós estamos sempre revisando os nossos posicionamentos. O próprio John Rawls é interessante, depois de falecido, vieram as publicações de seus escritos sobre a religião. Ele era um episcopal e tinha uns escritos muito interessantes, foi isso que motivou o John Rawls a desenvolver uma teoria da justiça. Claro, muita gente nem sabia disso, mas hoje é bem conhecido. Ele ficou muito marcado pela Segunda Guerra Mundial, sobretudo pela questão do Holocausto, das bombas atômicas de Hiroshima e Nagasaki, e isso fomentou a ideia de reproblematizarmos a questão da normatividade, assim como era feito em outras áreas empíricas, como na linguística, e trazermos para a filosofia social. Isso que outros autores têm feito na Escola de Frankfurt. E uma maneira de responder a essa questão da técnica, essa questão do perigo de instrumentalizar tudo e tentar reduzir tudo a uma solução tecnológica, por exemplo, a engenharia social, não é capaz de dar conta dessa problemática, assim como nós cremos que se tornaram suspeitas as propostas dogmáticas da ontoteologia, da metafísica tradicional. Então, nós temos agora o nosso grande desafio, vou deixar isso aqui preparando o terreno para a apresentação do nosso chanceler, nós temos agora o grande desafio de voltarmos a essa cosmovisão judaico-cristã. No meu caso, eu tive a oportunidade de conhecer o trabalho do professor, reverendo Francis Schaeffer, não é? Que também, seguindo na linha do Doerwerth, que é dentro da melhor tradição reformada calvinista, a questão da soberania das diferentes esferas da nossa vida. Né? Assim como nós temos as esferas da física, da química, das ciências naturais, das ciências da natureza, nós temos a esfera da arte, do belo, nós temos a esfera da ética, da fé. Então, o que é interessante é que o Doerwerth retomou essa ideia de soberania exatamente quando ela também foi retomada por outros autores, eu me lembro aqui do Carl Schmitt, que levaram numa direção totalmente não desejável, não é? De, por exemplo, justificar o nazismo, não é? Através dessa concepção. Então, a teologia e a filosofia judaico-cristã hoje estão com esse desafio de voltar a integrar a nossa concepção de transcendência para dar conta dos problemas que estão lá com relação à imanência. Não é? Isso é uma coisa que é muito presente no judaísmo e no cristianismo, e que é a única maneira de nós respondermos a esses grandes problemas da física, da química, da biologia, das ciências naturais e das ciências sociais hoje em dia. Então, com isso, eu gostaria de terminar lembrando que essa leitura da verticalidade que permite fazer o encontro da transcendência com a imanência na nossa pesquisa interdisciplinar, ela nos remete a um equilíbrio reflexivo. Nós não estamos
com as soluções, não é nenhuma panaceia ideológica para resolver todos os problemas da ciência, mas que, em última análise, nos remetem de volta àquilo que nós já temos recebido, né, da palavra de Deus pelo ensino da criação do ser humano, a sua imagem e semelhança. E com isso eu termino essa interessante ilustração do Rosenzweig de articular a ideia da imagem de Deus com a autonomia, dignidade humana, naturalismo, normatividade e evolução sociocultural. Muito obrigado. O tema que foi proposto para eu tratar é o belo como um fator aglutinador na intertrans ou multidisciplinaridade. E eu vou matar a professora Marli do coração aqui, mas eu explico. Assim como na música, eu vou usar a estrutura de uma sonata para a palestra que eu vou fazer. Já que eu vou falar de belo, isso nos conecta geralmente com a estética e a arte, eu vou usar a estrutura de uma sonata. E às vezes é permitido, pelo menos hoje em dia, você pegar e fazer uma diversão no meio de uma sonata, que tem esse nomezinho francês aí, mas que significa uma brincadeira e, ao mesmo tempo, um desvio. Então, matando do coração a professora Marili, o tema da minha palestra hoje é esse. Não, é brincadeira. Mas eu quero começar quase onde o doutor Nitamar parou. Eu vou falar rapidamente de duas brincadeiras, ou não, que artistas fizeram ou não conosco. Eu vou explicar por que esse ou não. Porque eu vou falar de duas coisas que são ambíguas para começar, e é só mesmo uma diversãozinha. Nós não temos certeza, a mente humana acha padrões, nós somos por natureza pessoas que acham padrões, não é só quando criança que a gente olha para as nuvens e começa a identificar os padrões, todo mundo lembra dessas brincadeiras, nós fazemos isso naturalmente. Então, muitas vezes, a gente acha padrões onde eles não têm. A gente faz como para criar uma constelação. As estrelas estão distantes, tudo, mas da minha perspectiva, do jeito que eu vejo, aquilo parece. Pode ser ou não, mas alguns padrões nos surpreendem e nos sugerem possível intencionalidade. Com certeza você já apreciou essa linda pintura que está na Capela Sistina, já passei horas olhando para ela, e uma coisa que sempre me espantou, porque eu lembro menino ouvindo pessoas especulando sobre isso, é uma particularidade que pode ter significados distintos. Eu não sei se vocês já prestaram atenção nisso daí. Talvez as linhas brancas ajudem. Mais ainda. Na verdade, essas linhas brancas aí são a divisão, são realmente tiradas de diagramas de divisões dentro do cérebro, do que hoje se acha. E aí fica a pergunta. Primeiro, é real ou nós que estamos impondo isso daí? Essa é uma possibilidade. Segundo, se é real, foi um jeito para Leonardo, desculpa o termo, tirar um sarro de todo mundo, dos padres que pagaram ele para pintar a capela? Ou ele está dizendo que, se é real, que o cérebro é talvez aí o lugar onde Deus, ele está pondo a mentalidade dele, que parece bater com outras coisas que ele fala, quando ele descreve o homem e tudo, de que a dádiva principal, a centelha divina que foi descoberta, que está lá no dedo, foi descoberta na pintura, coisa de 150, 200 anos atrás, é que essa centelha divina teria a ver com a consciência. Bom, para pensar, tem três possibilidades, mas é, como eu disse, só diversão. Outra interessante, que também é uma questão onde talvez a gente esteja achando padrões onde não tem. Talvez alguém tenha tirado uma boa com quem mandou ele fazer certo trabalho. É o seguinte, quando a gente discute a questão de estética, a primeira grande discussão é se beleza está
no olho de quem vê ou se a beleza pode ser intrínseca nos seus objetos. Parece, falando dessa forma simples, que não é uma discussão séria, mas é uma das discussões mais profundas na estética, é se é uma atribuição ou se é um atributo. Tá? A Bíblia King James, a tradução King James, foi feita na língua inglesa, na tentativa de providenciar o que a Luther's Bible foi para o alemão, queriam uma que fosse para o inglês. Ela foi concluída em 1611. A tradução foi dada para várias pessoas e as escolhas foram feitas de acordo com as habilidades. O livro de Salmos foi traduzido primariamente por poetas. Esses poetas demonstravam a habilidade e então eles fizeram as traduções. Mas o rei Tiago não queria que a Bíblia fosse a Bíblia de fulano, a Bíblia, ele queria que fosse a Bíblia do rei Tiago. Ele não queria que tivesse o Salmo de fulano, a Bíblia do rei Tiago. Então, nenhuma das pessoas que trabalharam era identificada e dizem, ou diz a sabedoria popular, que eram proibidas de se identificar. Mas tem um rapaz que tinha exatamente 46 anos no ano da publicação, e que aparentemente existem indicações disso, foi o cara que traduziu o Salmo 46. E se você pegar o Salmo 46 e começar a contar, eu não sei se o tamanho aí está bom para vocês verem, mas se você contar 46 palavras desde a primeira palavra, ignora o selá, porque selá é uma marca poética do hebraico, provavelmente relacionada a como que isso era cantado, era uma marca rítmica. Então tira, mas se você pegar a tradução do rei Tiago e contar 46 palavras do começo até o fim, tem uma palavrinha muito interessante, alguém consegue ler ali? Shake, as lanças que chacoalham, ou o mundo chacoalha. Mas essa tradução não é necessariamente a tradução do hebraico ali, outras traduções têm termos diferentes. Aí você conta 46 palavras do final do Salmo para frente, e a palavrinha que você tem está circulada ali também, eu não sei se o tamanho dá para ler, mas é spear, lança. Por isso esse Salmo é chamado o Salmo da Assinatura, porque seria o caso de Shakespeare ter dado um jeito de identificar a sua autoria da tradução, escondidinho ali dentro. Bom, é só diversão, é só curiosidade, mas é para ilustrar o fato de que, em primeiro lugar, nós naturalmente achamos padrões, às vezes direito, às vezes não. Certo? Essa capacidade nossa mental de olhar para as coisas e identificar padrões. E, em segundo lugar, o fato de que, nas discussões sobre o belo, dois dos pontos principais são com relação a onde a beleza reside, onde o belo reside, no olho de quem vê ou no objeto, e em termos de, nas questões estéticas relacionadas especialmente à crítica literária e tudo, a grande pergunta, se o grande debate, que de certa forma corta toda a discussão através dos séculos, é com relação à relação entre o autor, seu texto e o significado. Quanto que o autor contribui para significado, se o significado é o significado do autor, se ele é dissociado do autor ou não, e se Shakespeare é que botou o nome dele ali, então a intenção do autor, sem distorcer o texto, conseguiu marcar e deixar para a eternidade aí, para a gente saber quem escreveu. Mas vamos entrar agora no que é mais sério. A forma da sonata, geralmente, envolve dois temas que produzem um contraste, por isso que eu escolhi ela. E ela, geralmente, tem três partes: exposição, desenvolvimento, recapitulação. Às vezes, você adiciona uma introdução antes da exposição e, às vezes, uma coda, que é uma cauda, depois. Eu vou tentar fazer mais ou menos isso usando o tempo de forma breve. Vamos lá para a minha introdução. O Rabindranath tem uma frase que sempre me encantou e sempre me lembra uma frase do Abelardo.
a bela e linda história, talvez a história de amor mais bonita que existe, Heloísa e Abelardo. E o Abelardo, num dado momento, disse que a poesia era um espelho diante da beleza, assim como o conhecimento era um espelho diante da verdade. Mas, de certo modo, essa frase aí fica mais encantadora ainda. Você não pode começar a conceituar beleza, como alguns autores fazem, dando 16 definições diferentes ou conceituações. Você não pode conceituar beleza sem uma certa beleza, um equilíbrio, uma harmonia, algo no próprio conceito. E para mim isso daí ficou lindo. Beleza é o sorriso da verdade quando contempla a sua própria face em um espelho perfeito. É lógico que se você for destrinchar isso daí, a ideia de espelho perfeito requer alguma coisa. A ideia de que existe uma relação entre beleza e verdade já estabelece certos pressupostos, que no curso dessa discussão eu quero mostrar para vocês que são relevantes. O Humberto Eco escreveu um lindo livro sobre beleza, saiu no Brasil recentemente, eu não tive acesso, eu tive que usar mesmo a minha cópia em inglês. Mas é um livro que é uma história de um conceito ocidental. A história é ocidental, ele não vai considerar em todos os âmbitos, o que já revela alguma coisa, porque ele vai pensar no contingenciamento. Aliás, eu vou falar disso daqui a pouco. Mas o interessante é que ele discute e diferencia aqui a forma, o fluxo do que ele faz nos ajuda bastante para entender quais são as dinâmicas envolvidas, né? No ideal estético da Grécia Antiga, tinha muito a ver com as musas, os deuses. Aquilo que inspirava beleza era aquilo de alguma forma representava o ser humano ampliado. Humanidade ampliada, assim como eram os deuses gregos, humanidade ampliada. E a beleza estava sempre relacionada a isso. Ela era a beleza dos artistas, dos filósofos, mas, sobretudo, havia uma sementezinha unificadora em toda a conceituação, que era o entendimento de uma dialética entre Apolo e Caos, Dionísio. Tá? Apolo, um deus da ordem, da estrutura, e a beleza requer ordem, estrutura, harmonia. E Dionísio não é um deus da feiura, é um deus de um outro tipo de beleza, é um deus de um outro tipo de prazer, não apenas sensual, mas representava o caos. E essa tensão existe lá na conceituação de beleza entre os gregos antigos. Aí a beleza começa a ser tratada como proporção e harmonia, uma visão pitagórica do mundo, a conformidade com propósito passa a ser um dos padrões quando as pessoas começam a discutir beleza. A gente encontra essa discussão logo lá no começo. Por exemplo, Platão, para a tristeza daqueles de vocês que trabalham nas áreas das letras, Platão achava que a poesia, ele achava que toda a arte representativa ou representacional era um mimetismo pobre e era mentira. Aquilo não tinha valor, porque aquilo lá não representava a coisa real. Já é difícil viver no mundo das sombras, ainda vai ter que tecer mais véus de sombras com palavras, tentando fazer poesia. Por que que não fala a coisa? Por que que não leva a pessoa num diálogo socrático para entender? Vai querer fazer poesia? Ele não gostava. Bom, isso vai sendo desenvolvido, mas essa visão que com Pitágoras encontra seu ápice, ela propõe que a beleza realmente é algo relacionado à harmonia entre as partes, proporções, adequação de propósito. Ali estão algumas raízes de conceitos que até hoje vão ser importantes para a gente. Na Idade Média, luz e cor passam a ter um papel que antes não tinham. A beleza dos monstros, o Eco discute isso daí, falando que é o momento no qual você começa a discutir o belo em relação ao feio, o sagrado em relação ao profano, você começa a fazer os contrastes. Ele continua então com uma discussão do período no qual beleza e racionalidade passam a ser vistos em termos dialéticos.
A beleza é vista sempre em relação à racionalidade, portanto, ela tem a ver com paixões, liberdade, crueldade, crueza. Aí o sublime, um novo conceito de beleza, que vai aparecer com Kant, beleza romântica, religião da beleza, e, finalmente, um novo objeto, beleza orgânica, nova máquina da abstração para a hiperrealidade, beleza e mídia. Isso daí para dar um panorama rápido do que eu não posso fazer aqui, que é fazer uma história do conceito de beleza. Dito isso, eu quero já entrar no que é especificamente o tema. A Tully trabalha na Comissão Europeia, ela tem um papel muito importante na Comissão Europeia para estudos interdisciplinares. É finlandesa e genial, trabalha em vários campos, tem publicado em várias áreas. Talvez um dos livros mais bacanas que eu achei sobre, que é uma coletânea de artigos de pessoas de várias áreas e de várias disciplinas discutindo o conceito de beleza, ou seja, pegando beleza como conceito unificador para toda uma discussão, foi editado por ela recentemente, está na introdução desse livro que ela diz aí, ainda que a ideia de beleza seja normalmente explorada no campo teórico da estética e discutida em relação à arte, a produtos culturais e fenômenos cotidianos que pessoas consideram belos, a ideia da beleza é importante para várias outras aproximações do mundo. Aí ela diz, beleza é um tópico interdisciplinar, discutido e explorado em várias aproximações. Essas discussões manifestam exatamente a ambiguidade do conceito. Os significados e o papel como um poder explanador de muitos fenômenos tangíveis e intangíveis variam de acordo com as disciplinas e suas perspectivas teóricas. Eu não vou falar primariamente sobre arte, eu vou tocar um pouco na arte como expressão e na arte como representação, as duas formas como a arte se relaciona, e aí a gente está mexendo no campo da estética como se trata hoje, mas também eu não quero ignorar a beleza como um conceito maior. Não vou chamar de beleza metafísica, ainda que nesse livro tem uma sessão toda com 3 capítulos que tratam da beleza da perspectiva metafísica. Outra pessoa que escreve, e é uma das autoras de um dos capítulos, a Ruth Lowrand, ela tem uma frase aqui que para mim é surpreendente, porque eu falei da ambiguidade inerente, não falei? Vamos identificar essa ambiguidade. Beleza não é meramente sensual ou espiritual, não é meramente uma forma ou uma ideia. A beleza é construída dos complexos materiais da experiência humana. Integra o sensual e o conceitual, o racional, o emocional, o real e o imaginário, o bom e o mal. Tem um erro aí, o bom e o mal, não é o mal. O ordeiro e o caótico e cria, portanto, novas e imprevisíveis ordens. E esse é o ponto. Eu quero propor que o campo da estética e o belo fornecem para nós uma possibilidade de olhar para o mundo de um patamar ainda acima do que outras que a gente faz quando fica preso no campo analítico somente, ou preso em alguns dos aspectos da realidade, ou em um aspecto da realidade somente. Eu vou explicar isso e o meu intento é mostrar para vocês que é possível olhar para a realidade e entender que os aspectos se relacionam hierarquicamente. Não porque um é mais importante ou mais ubíquo, mais presente que o outro, mas porque eles crescem em complexidade. E nesse sentido eu quero propor que, como outras pessoas fizeram, beleza e o aspecto da estética está mais alto do que outros que a gente pensa. E talvez funcione para lançar luz na nossa tentativa exatamente de relacionar de forma harmônica e rica a nossa reflexão sobre a experiência humana. Porque lembra, todo o trabalho que nós fazemos, quer você seja um filósofo, quer você seja um professor de engenharia, de direito, no final das contas, nós lidamos com questões que são abstraídas do fluxo regular da vida, nós trabalhamos com o pensamento teórico, com abstrações, mas toda abstração, toda axiomatização é um corte da realidade. É uma segmentação. É como num laboratório quando você corta um pedaço de um tecido para examinar. É necessário fazer e não dá para deixar de fazer. Mas o que nós ansiamos lá no fundo do coração é conseguir olhar
para como todos esses cortes diferentes nos pintam uma imagem mais rica da vida e mais completa, menos segmentada, porque nenhum de nós experimenta a vida no abstrato, e sim num fluxo rico, rico de cores, de sons, de fúria, de beleza, rico de dores. Uma das indicadas para o Grammy de vocalista de jazz que ocorreu recentemente, uma das jovens cantoras que mexem comigo, uma voz extraordinária, aos seus 62 anos de idade, ela canta e comove e emociona com uma voz que soa como se fosse, se você não souber a idade que ela tem, você ouve e você fala, nossa, deve ser a que veio no lugar da Adele agora. E numa das músicas dela, que chama Blessings, Bênçãos, ela faz uma bênção, a música é uma bênção musicada, mas uma bênção bem pessoal. E uma das coisas que ela fala é, eu te desejo, eu quero, eu peço a Deus que você tenha na sua vida a combinação certinha de glórias e aquela dor necessária para você entender o que realmente importa. Nossa, eu acho espetacular aquilo. A beleza, num certo sentido, nos permite uma visão um pouco mais ampla se a gente for falar de inter e transdisciplinaridade, com qualquer expectativa de que exista algo que forneça a integração. Que não seja só um diálogo de pessoas disparates dentro de uma sala, um apalpa a cauda do elefante e diz, deve ser uma vassoura, o outro apalpa, está todo mundo cego, então o outro apalpa a orelha e fala, deve ser um abanador, o outro pega na perna e fala, é um coqueiro, e a gente sempre carece daquela perspectiva que talvez não tenha a exatidão dos outros que estão apalpando, mas que de longe possa olhar e falar, é um elefante. E eu acho que o conceito de beleza e a beleza nos ajuda nisso. Então eu já entro direto para a exposição. Quando Humberto Eco vai falar sobre conceito de beleza, e no livro dele ele diz isso, ele sempre tem essa ambiguidade. Ele vira e fala, talvez você vá me chamar de relativista, e eu sou, eu estou relativizando. Mas aí de repente ele vira e fala, mas é claro, se você acreditar que deve haver alguma coisa maior que una tudo o que é relativo, isso cabe a você. Não a mim nesse momento. Então ele sempre deixa aberta aquela portinha como se ele deixava, né? Agora, saudades dele. Mas ele deixava aberta aquela portinha que dizia, talvez tenha mais, talvez tenha o transcendente. Mas ele diz assim, quando ele vai falar do desafio dele e a questão de unidade final. É possível, não obstante os diversos conceitos de beleza, que existam regras singulares e válidas para todos em todos os séculos. Nós não tentaremos buscar essas regras a todo custo. Antes, destacaremos as diferenças. Cabe ao leitor buscar qualquer unidade subjacente às diferenças. Eu acho interessante porque, ao dizer cabe ao leitor, ele está admitindo que essa possibilidade existe. Mas a questão da própria contingência do conceito de beleza talvez seja uma chave para a gente entender onde é que está, numa lógica maior, a não contingência. Muitas vezes, quando pessoas estão discutindo teorias e se travam naquela dialética, duas perspectivas opostas, e não conseguem chegar a uma resolução do impasse, talvez o problema seja que ambos estão compartilhando alguns pressupostos que vão precisar ser deixados. Talvez você tenha que subir a discussão para um próximo nível maior, onde o impasse deles possa ser desfeito. Então eu quero olhar para aí. O próprio Eco diz, quando ele fala do livro dele, a beleza nunca foi absoluta e imutável, mas tem assumido diferentes aspectos dependendo no período histórico e nação. E isso não é apenas quanto à beleza física de homens, mulheres ou paisagens, mas também para a beleza de Deus, ou dos santos, ou das ideias. E o problema é que todo mundo topa dizer que aspectos de manifestações do belo podem ser contingentes culturalmente, socialmente, historicamente. Quando você fala de aspectos de beleza em relação àquilo que a gente gosta de considerar que está no âmbito da transcendência, aí você cria uma certa dificuldade. Não é uma dificuldade diferente daquela dos teólogos de relacionar imanência e transcendência, dos teólogos e dos filósofos. Mas no campo da beleza ela aparece de um jeito interessante. Só por curiosidade,
Acho que a maior parte de vocês sabe disso, especialmente aqueles que trabalham com as artes, mas acho que os engenheiros também e tudo. Esse é o perfect ratio, né? Esse daí é Fibonacci, a progressão de Fibonacci como progressão matemática, ela é observável em muita coisa bela no mundo, desde pinturas maravilhosas e clássicas, ela é o padrão matemático que explica as curvas e as progressões, e de forma mais perfeita aí está numa concha, né? Bom, Hermann Dooyeweerd, que foi citado pelo professor Nitamar, pensador holandês, ele propõe uma distinção, aquilo que eu comecei a fazer, uma distinção clara entre aquilo que ele chama de pensamento ingênuo e o pensamento teórico, a reflexão teórica. Ingênuo, ele não quer dizer inocente, imaturo, ele quer dizer o pensamento normal, aquilo que eu disse que é a forma como nós experimentamos a vida no fluxo das coisas tudo ao mesmo tempo. E ele faz essa distinção e ele acha que essa distinção é chave para a gente poder fazer uma crítica adequada do pensamento teórico e entender as suas limitações e ao mesmo tempo então poder usá-lo para fortalecer a gente no nosso desiderato de um conhecimento cada vez maior. Então, ele pega e propõe que o pensamento teórico seja caracterizado primariamente por segmentar a realidade em seus aspectos modais. É a proposta que ele vai fazer. E isso tem muito a ver com o que eu vou propor aqui para vocês. Esses aspectos modais, eu pensei que a gente ia estar com a outra tela, e aí o tamanho eu tinha testado para ver se dava para vocês lerem. Nessa daí está reduzido. Não dá, mas eu vou ajudando para quem tiver olhos mais fracos, como o meu. Lê de cima para, de baixo para cima, se você estiver conseguindo ler. Primeira linha ali tem um aspecto. O que, que é? O Dooyeweerd está propondo que no pensamento teórico a gente segmenta a realidade, segmenta a nossa experiência em aspectos. Esses aspectos são marcados por centros de significado, focos de significado. Cada aspecto, todos os aspectos estão presentes em tudo, porque se eles estão na vida real, eles não podem deixar de estar quando eu estou refletindo abstrato, teoricamente. Mas sempre tem um que é principal. E ele diz, qual é o aspecto mais básico com o qual você experimenta a realidade? Provavelmente o primeiro aspecto que nos vem à mente, o mais fácil de perceber, é o aspecto numérico da realidade. Quantidade, o foco de significado dele é quantidade. Por exemplo, eu vou pegar um exemplo, podia pegar mil coisas diferentes, vou pegar um bem simples, uma casa. A primeira coisa que eu olhei, vi, e você me pediu, me fale o que é o objeto do seu estudo. Eu disse, é uma casa. Uma casa. Mas logo acima vem o aspecto espacial, que diz respeito à extensão. Os objetos não têm só um aspecto numérico, eles têm também um aspecto, e quando eu falo aspecto modal, que é o termo que o Dooyeweerd usava, é um modo de ver, ou é um foco de significado, que aí serve para olhar para os outros. Então você olha para os outros focos de significado a partir desse. O segundo é o espacial, que é a extensão. Vamos expandir aquela frase? É uma casa grande, poderia ser uma casa pequena, é a extensão. O terceiro aspecto, de baixo para cima, é o cinético, movimento. É uma casa imóvel. Ficou bom porque ficou um double entender ali, né? Porque ela é imóvel e é imóvel. Imóvel e imóvel. Em cima vem o aspecto físico, que tem a ver com energia, com energia no sentido de materialidade. A gente sabe que matéria é energia em diferentes configurações, né? Hoje a gente já... Acho que a gente já... botou esse problema aí para descansar. E nesse aspecto físico, eu diria, é uma casa forte. Eu não vou falar bem construída, vocês vão ver por quê. Eu vou falar que ela é forte. Depois eu vou tentar entender por que ela é forte. Mas a característica física que me salta aos olhos é que ela é forte. Ela é uma aí vem um aspecto biótico. O aspecto biótico diz respeito à vida orgânica. Tá? Então, ela é uma casa sem mofo.
confesso que esse foi o mais difícil para mim pensar num exemplo, porque o que eu ia dar o exemplo quanto à casa? Eu podia dar vários, mas daí eu já ia entrar nos outros aspectos que estão mais em cima, e eu queria parar nesse. Então, vamos lá, é uma casa sem mofo. Então, essa é uma realidade do aspecto biótico dessa casa. Provavelmente porque ela é bem construída. E em cima do biótico vem o sensível. E o sensível é onde você passa a mexer. É sensível no sentido de sensitivo, de anímico, é um ente. Não vou nem chamar de autoconsciente, porque não sei se dá, mas é por aí. Se você notar aqui no canto daqui, você tem ali A, B, C, D. É uma tentativa de mostrar que, num certo sentido, nessa estrutura, por que ela é hierárquica? Porque você vê que a vida mineral, o universo mineral, só vai até o aspecto físico. As plantas já sobem para o aspecto biótico, mas os animais já têm um aspecto sensível. Mas o ser humano vai lá em cima, com vários outros aspectos construídos em cima. O próximo aspecto, depois do aspecto sensível, é o analítico. E o analítico é o aspecto que tem como centro de cerne de significado a capacidade de fazer distinções. Nós dependemos muito do trabalho analítico na universidade, na vida acadêmica. Fazer as distinções entre as coisas, desde as formas mais básicas, taxonomia, categorização, até as coisas mais sofisticadas, tentar descobrir numa teoria quais são as correlações e quais são as relações de causa e efeito e quais são. Mas esse aspecto analítico, ele seria ilustrado aqui, uma casa com quarto, sala, cozinha e banheiro. Para você chegar à conclusão de que tem quartos, sala, cozinha e banheiro, você precisa analisar tudo o que veio antes. Agora, antes de eu me adiantar, presta atenção. Cada aspecto em cima, ele depende do aspecto que está embaixo para existir. Ele não existe sem o aspecto que está embaixo. Mas ele acrescenta um novo aspecto e ele antecipa o outro aspecto que vem depois dele. Porque em cima do analítico, o Duivert propõe o histórico. O que seria o aspecto histórico? O centro de significado do aspecto histórico é o desenvolvimento formativo. Por isso que eu chamei de enciclopédia isso daí que ele está fazendo. Ele não chamava muito de enciclopédia, não, mas eu acho que é uma forma de relacionar as diferentes áreas humanas, porque até os aspectos, até o sensível, nós estamos, de certa forma, refletindo aspectos que são apenas lados da formatação do mundo que nós conhecemos. Mas agora que você começa a trabalhar com o analítico, com o histórico, a gente começa a olhar para esses aspectos e relacioná-los com as nossas áreas do saber, as disciplinas, as diferentes disciplinas. Então, o que é o aspecto histórico? Tem como centro de significado o desenvolvimento formativo. Tempo e o desenvolvimento formativo. Uma casa com 10 anos. Uma casa com 10 anos é uma casa que tem história. Quais as famílias que já passaram por... Mas eu já estou me antecipando. Lembra que eu falei que o aspecto antecipa os outros? As famílias não vão entrar lá ainda. Porque o próximo aspecto é o linguístico. Deixa eu deixar bem claro. Duivert não propõe que isso daqui seja uma identificação da estrutura da realidade. Ele propõe que isso daqui é um modelo, uma proposta de como entender esse conceito de aspectos modais. Duivert brigaria para dizer que você, no pensamento teórico, trabalha com aspectos modais. Ele não brigaria para dizer quantos são, quais são, ou a ordem que eles têm. Ele só brigaria para dizer que é assim que funciona. Bom, o aspecto linguístico, seu centro de significado é significação simbólica. Tá? Uma casa estilo mediterrâneo. Para os arquitetos aí, se eu fosse um arquiteto, provavelmente teria uma ideia melhor de exemplo para isso. Mas um estilo na arquitetura tem uma representação simbólica. Tem outras coisas também, então o exemplo não é perfeito. Próximo aspecto é o social. Se tivesse laser aqui, dava para mostrar, tem? Tem. O próximo aspecto é o social.
e o seu centro de significado são as relações, uma casa na qual mora uma família. Aí eu estou começando a falar das relações, eu estou começando a falar de aspectos que seriam vistos com foco no centro de significado, que é o social. Lembra, cada aspecto, você chega num aspecto de análise, ele tem que levar todos os outros em conta e ele trabalha sob a regência dos que estão acima dele. Bom, o próximo aspecto que ele propõe é o econômico. Ele propõe um aspecto econômico acima do social por uma razão muito simples. Você vai virar e falar, mas o econômico, o social não é mais importante do que o econômico? Fora o fato de que, todo mundo bebeu da água para pensar dessa forma, mas a gente também vai virar e falar, mas o linguístico, por que, que o linguístico está logo ali embaixo? É porque, se você pensar até em termos do desenvolvimento, você não tem um se não tiver o outro. Você não tem o linguístico se você não tiver o histórico e o analítico. Você precisa ser capaz de interpretar e você precisa ter uma história para que uma língua se desenvolva, para que a significação... Do mesmo jeito, você não tem o social se não tiver todos esses, você não tem o econômico se não tiver esses daqui todos, que estão embaixo. Mas ele define o aspecto econômico como a gestão de recursos. Agora, olha isso daqui que interessante. Dos 15 aspectos que ele propõe, e deixa claro que não é definitivo, o aspecto estético está acima do econômico, do social, do linguístico, do histórico, do analítico, porque ele é composto por todos eles e mais. Ele adiciona uma regência nova em cima da estrutura, acima do estético ele coloca somente o jurídico, e jurídico aí que ele está usando o termo é no seu sentido mais profundo, não em termos, ele chama de jurisprudência, mas não seria o que nós conhecemos como jurisprudência, mas jurídico no sentido que você estuda na filosofia do direito, que é a essência do julgamento, e mais que isso, o julgamento que se faz em todas as outras situações. Julgamento entre o certo e o errado. A normatividade. Ele coloca em cima do estético somente o jurídico e o ético. E o ético ele considera em termos relacionais. Ele pega a lei maior, a lei dourada... amar a Deus e ao próximo, essa é a lei maior que existe, o Golden Rule. Então ele fala que o ético é primariamente a lei do amor. E está lá em cima. Só tem uma coisa no topo, e essa do Ivert brigaria para dizer que fica lá. E eu creio que também, eu estou disposto até a debater, conversar com alguém que disser, mas eu não acredito que exista um Deus pessoal, ainda assim eu vou insistir, mas... Existe um aspecto fiduciário e transcendente, um direcionamento fiduciário e transcendente em todo ser humano. É lógico que eu, como bom pastor calvinista, não vou deixar de dizer que isso daí é o sensus divinitatis, que Calvino, como Calvino chama, é parte do imago Dei, é parte da herança original, é o semens religionis, a semente de religiosidade que existe no coração humano, é o desiderio a eternitatis, o desejo pelo eterno, que está plantado no coração de todos nós, tudo isso aponta para esse campo. Esse campo é chamado de pístico, porque fé, em grego, é pistos, e ele diz respeito à fé, aquilo que é fiduciário. Vamos voltar aos exemplos, então. Se econômico é gestão de recurso, o estético é harmonia, beleza, o jurídico, julgamento, o ético, amor e pacto, fé e fiduciário. Então eu tenho uma casa na qual mora uma família, uma casa ecológica, ali faltou o acento do E, essa casa é ecológica, eu ia botar essa casa é green, mas fiquei assim de usar o inglês. Aí eu vi que o meu colega usou tanto, falei, que bobo, fiquei traduzindo as citações, aqui podia ter posto também no inglês. Mas a casa é green. Por que, que isso é uma declaração econômica? Porque o termo economia é a regência da casa. Oico é casa, nomos é lei. Então, economia em sua origem é a ideia da regência da casa dos recursos. E o Dover considera a regência. Então, ela é uma casa ecológica,
Ela é uma casa bela, uma declaração com centro de significado estético. Ela é uma casa com proprietário. Escolhi esse talvez aí por um jeitinho de dar uma alfinetada nas discussões que hoje a gente tem nos conflitos entre aquelas pessoas que acham que a propriedade privada é um luxo e o conceito bíblico cristão que diz que Deus nos dá as coisas para gerir e nós nos tornamos mordomos dessas coisas. E ela é uma casa onde prevalece o bem, a verdade e a vida. Para falar isso, eu já estou falando no campo daquilo que é pístico. Eu estou falando de um aspecto fiduciário, estou fazendo um julgamento que é mais que jurídico. Só uma dessas características poderia ainda ser um julgamento jurídico, mas dependendo de uma lei acima dele. Doivert chegou a isso como ele era essencialmente um jurista, e ele chegou a isso numa tentativa de criar uma estrutura para ele entender exatamente a lei e como ela se relaciona, os diferentes aspectos. E aí ele acabou transformando isso numa filosofia de uma hierarquia de estrutural. São os aspectos modais organizados hierarquicamente. Essa organização em círculo é uma firma nos Estados Unidos que tem usado isso daí para projetos arquitetônicos, e eles consideram todos esses aspectos quando vão desenvolver os projetos, então eu roubei a coisinha aí. Mas o Doivert conta a história de que, caminhando nas dunas à noite, lá no país dele, ele, num certo momento, começou a refletir a respeito da diferença em como eu experimento a vida normalmente ou quando eu sento para discutir ou para refletir. E ele falou, é que quando eu começo a pensar em termos de abstração, eu faço aqueles cortes. Mas e se aqueles cortes não forem uma dissecação errada, mas e se eles forem feitos levando em conta que cada corte é parte de uma estrutura hierarquicamente organizada, onde você tem uma sequência de leis maiores e maiores? Gastei um pouco de tempo com isso, não vou conseguir fazer a sonata chegar ao fim, mas eu vou pular as características dos aspectos e o papel deles filosoficamente. Mas eu quero aplicar essa teoria em algumas coisas rápidas aqui com vocês. O conceito filosófico da beleza vis-à-vis as manifestações artísticas, representação e expressão, sempre foi algo que está em tensão e uma dialética. E é difícil você fazer uma interdisciplinaridade realmente inclusiva se você está preso nessa dialética. No entanto, dentro dos aspectos modais, se eu considerar que o estético é um dos aspectos de alto nível e que ele tem uma relação encáptica, ele encapsula tudo que está abaixo dele, e ele tem uma relação de subordinação à regência do que está acima dele, então ele é um aspecto rico. E eu resolvo a dialética sem uma síntese. Eu resolvo porque eu deixo de lado o falso dilema e me coloco numa posição, um degrau acima. Então, essa é uma das razões pelas quais eu acho que a hierarquia de aspectos nos permite usar. A mesma coisa, a discussão se a beleza é intrínseca ou está nos olhos do observador. Ela existe enquanto eu considerar que beleza é ou o fruto de uma subjetividade humana, ou que a beleza seja algo, uma característica que emana, que emerge da realidade. Aí eu não tenho jeito. Mas a mesma solução que na epistemologia, e eu já falei sobre isso para vocês em outro ano, me fascina, é a solução de dizer, mas espera aí, e se beleza for parte daquele contato, parte daquele imago Dei, parte daquilo que me conecta com coisas eternas? E se a beleza não estiver presa nesse dilema, porque ela existir anteriormente na mão do arquiteto original, na mão daquele que planejou e bolou. Então, aí ela passa a ter um papel transversal. Realidade, verdade e beleza passam, então, a ser vistos como um nexo interdependente de significados. A essa hora da manhã, a expressão soa como algo que não faz sentido, a gente pode até virar o zoinho, né? Mas presta atenção,
a beleza nos fornece beleza, realidade, verdade. Essas coisas que tocam na eternidade podem ser para nós um nexo interdependente de significados mais profundos. É isso que vocês estão tentando fazer lá quando pegam a questão, quando olham para a relação como estão olhando, tomando primariamente justiça, democracia como os conceitos maiores que fazem com que tudo o resto seja um nexo interdependente, uma tentativa de significados mais profundos. Esse é o papel de uma universidade. É avançar a ciência. Quase todos vocês aqui são doutores. A gente não conta de verdade para os alunos exatamente como é que funciona, né? Que todo mundo, quando entra na universidade, é do PCdoB, depois, no meio do curso, vira do PT. Antigamente era assim, na minha época. Depois virava do PT. Depois fazia um mestrado para passar para um outro partido. Muita gente chega lá no finalzinho do doutorado já virava PMDB. Mas não é esse que eu estou falando. Eu estou falando daquela realidade que nós conhecemos. Você faz um bacharelado e você sai pensando que sabe tudo, mas o propósito daquele bacharelado é te ensinar a fazer alguma coisa. Você faz um mestrado para aprender a ensinar alguma coisa. A definição de um doutorado é alguém que contribuiu a algo novo, que avançou, que puxou, empurrou o envelope, que avançou a ciência. Para que tudo isso? O propósito de uma universidade não é só passar o set de habilidades e conhecimentos para os nossos alunos. Ele é mais amplo. O propósito de uma universidade é fazer, enquanto faz isso como base, também preparar aquelas pessoas que vão nos ajudar a, perdão o inglês, push the envelope, empurrar o envelope da nossa própria sociedade. E especialmente numa universidade de motivação confessional. A nossa tarefa juntos é mexer com a nossa sociedade e com as pessoas. O propósito é transformativo. Aliás, só para não terminar traindo, deixando de dar para você, de mostrar as cartas, porque um amigo não esconde dos outros o que ele fala ou pensa, né? Jesus que falou isso, um amigo conta para os outros o que ele pensa. A minha tendência é pensar que a forma, na prática, mais fácil de considerar aquilo que é belo, aquilo que é harmônico, aquilo que é verdadeiro, é em relação ao seu significado, em termos de significado, é em relação ao seu propósito, a sua função, a função que ele serve. Eu acho que a moldura sempre nos ajuda, assim como a moldura ajuda a distinguir a arte do momento normal da vida, assim como as quatro linhas de um campo de futebol mudam, estabelecem novas regras do jogo. Você não pode fazer finta com os outros na vida, mas no jogo pode, porque está combinado. Então aquilo é uma moldura que separa aquilo do fluxo normal da vida. E eu creio que a moldura, no sentido da beleza em termos filosóficos, é propósito, é significado. E que tudo é belo em seu próprio tempo. Tudo é belo no seu próprio lugar. Eu concluo dizendo que existe beleza escondida para todo lado. E eu fiquei com a tentação tanto de falar mais sobre arte e tudo aqui, mas eu queria dar esses toques mais gerais, ao mesmo tempo tentar não ser abstrato demais. Existe beleza escondida em todo lugar, se você souber procurar. Existe beleza escondida, se você souber ter o olhar correto para achar, para entender dentro de estrutura e significado e propósito. E talvez esse mundo hoje vai ser transformado mais pela beleza que nós demonstrarmos na nossa forma de pensar e de agir do que pela força ou perfeição dos nossos silogismos. Vocês sabiam que nas escrituras sagradas, só uma vez, eu vou pular isso daqui, era um videozinho que ia mostrar para vocês, só uma vez nas escrituras sagradas, Jesus chamou alguma coisa de linda. Só uma vez, Jesus virou e falou, isso é lindo. E a palavra que ele usou no grego é kalos, que é a palavra para beleza, é aquela que os filósofos gregos discutiam, mas tristemente, nas nossas traduções, para o português,
também para o francês, no alemão e no inglês não, mas em várias traduções, você lê a passagem e essa palavra fica perdida, porque você lê no português e está escrito assim: Jesus estava na casa de alguém, uma mulher chegou com um vasinho de alabastro, uma pedra semi-preciosa, muito bonita, cheio de um perfume caro, quebrou o selo do alabastro, despejou o perfume nos pés de Jesus e com seu cabelo e suas lágrimas, beijando os pés de Jesus, ela lavou os pés de Jesus. Ela fez isso para honrá-lo. Jesus era aquele que havia dito para ela: perdoados estão os teus pecados, vai, não peques mais. É aquele que tinha tirado ela de uma situação de ser paria na sociedade. E essa mulher, em sua gratidão, chegou e fez esse ato para com Jesus. E a resposta dos discípulos, de alguns deles, de vários deles, é muito parecida com a que nós teríamos. Mas que absurdo, o valor disso dava para alimentar várias famílias. Que coisa horrível. Nossa, vocês estão jogando isso fora. Mas uma tradução adequada da resposta que Jesus dá para eles. E eu bato o pé nisso. A única tradução adequada é essa. Por que é que vocês estão molestando essa mulher? Ela fez uma coisa linda para mim, para comigo. Ela fez uma coisa linda, bela, Carlos, para comigo. E nesse evento eu fico tocado por várias razões, mas uma delas é porque essa ideia de que a beleza, junto com verdade, junto com amor, junto com outros conceitos, talvez ela seja não apenas uma atribuição e nem um atributo das coisas, mas talvez ela seja parte dos espelhos que o Criador nos dá para olhar para esse mundo e vê-lo pelo que ele realmente é, com mais riqueza e mais profundidade. É isso. Obrigado. Se você tiver alguma pergunta, por favor, procure um dos nossos auxiliares aí que estão nas fileiras ao lado. Eu tenho duas aqui já endereçadas ao professor Nitamar. Como o professor enxerga a dificuldade de diálogo efetivo e propositivo entre culturas de saber distintos? Pode. Aqui é neuroteologia. Pesquisas sobre neuroteologia são pesquisas. São consistentes? Bom, muito, muito obrigado pelas interessantes perguntas. Começando pela primeira, obviamente, esse é o grande desafio da interdisciplinaridade. Porque, por exemplo, quando eu falei ali da pesquisa em neurofilosofia, obviamente, nem todo neurocientista vai se interessar por questões filosóficas, assim como nem todo filósofo que trabalha com questões de filosofia da mente, por exemplo, a questão do dualismo, alma e corpo, vai se interessar por neurociência. Então, isso é comum com relação a várias possibilidades de interdisciplinaridade. Vocês podem pensar, por exemplo, filosofia da matemática. Será que todo matemático está interessado em saber se números existem? Não, na verdade, muitos matemáticos eles já adotam uma atitude mais ou menos platônica de pressupor a realidade, no sentido platônico, dos números, que os números existem, né, o sentido pitagórico. Mas isso não impede que matemáticos também entre si possam discutir se é construcionista, formalista, etc. Vocês têm mil questionamentos que geralmente vão levar a questão da análise, da questão da matemática, para a filosofia da matemática. A mesma coisa vale para outras áreas. Então, é verdade que esse é o grande desafio da pesquisa interdisciplinar. E não tem sido diferente na minha experiência em diferentes projetos de pesquisa interdisciplinar. Porque o mais fácil, o mais comum, é se tornar um balaio de gato, né? Como se diz na linguagem vulgar, não é?
é dizer, olha, é uma colcha de retalho, você junta um monte de coisa aqui, vem um colega da educação física, o outro da engenharia, o outro, mistura um monte de coisa, uma salada de frutas, um negócio meio sem pé nem cabeça. Será que é isso, pesquisa interdisciplinar? É muito difícil para o CNPq, não é? Quando eles tiveram que criar essa área para pesquisa interdisciplinar, fica muito difícil ver se há legitimidade, se a construção teórico-conceitual está bem feita, por exemplo, para se juntar a uma pesquisa, por exemplo, bioquímica. Olha, bioquímica já está tão estabelecido que já é uma área, não é? Ou a pessoa que trabalha uma área na física e vai buscar alguma coisa em neurociência, não é? Essas áreas já estão bem sedimentadas e consolidadas. Mas, no começo, eu posso dar o exemplo, sobretudo, de estudos ambientais. Eu participei durante cinco anos, de um programa de pesquisa interdisciplinar em sociedade e meio ambiente. E a impressão que a gente tinha é que cada um atirava para um lado e que não se chegava nunca a um projeto de pesquisa bem orientado. Então, eu reconheço, essa é uma pergunta interessantíssima, porque é um grande desafio para a pesquisa interdisciplinar, que ela seja bem costurada, teoricamente, que ela faça sentido, que ela seja justificada do ponto de vista epistemológico, do ponto de vista de execuibilidade, não é? O que é que a gente vai realizar com tal tipo de pesquisa interdisciplinar. Para a segunda pergunta, que então também nos remete a essa dificuldade, que diabo é que a gente vai fazer com a neuroteologia? Então, realmente, eu já digo de cara, sem nenhum constrangimento, a gente pode falar abertamente sobre isso, talvez muita coisa de alguém que vai vender esse peixe da neuroteologia vai ser um monte de baboseira, não é? Então, é interessante vocês verem que já nos bons livros que temos de alguns autores cristãos, né, que escreveram sobre o cérebro e a religião, temos excelentes trabalhos, exatamente porque eles já vão dizer, olha, a gente não está aqui querendo encontrar a parte do cérebro que chega, isso aí é conversa furada, isso aí não é nenhuma ressonância magnética funcional ou nenhuma nova tecnologia que vai chegar lá. Não, o desafio da neuroteologia, quando nós começamos isso lá no Instituto do Cérebro e com colegas do programa de pós-graduação em teologia e colegas do programa de pós-graduação em filosofia lá na PUC, foi justamente porque, se você pega um autor, era um dos slides que eu passei, foi muito rápido porque não tinha mais tempo, mas o Michael Shermer, por exemplo, que esteve aqui no Brasil, no Fronteiras do Pensamento, ele vai dar o relato dele pessoal, é do cara que era crente, perdeu a fé, teve uma crise existencial, e aí, como psicólogo que desenvolveu o seu trabalho em neuropsicologia, chegou à conclusão seguinte, que o cérebro é uma máquina de fabricar crenças, entre elas as crenças religiosas, e por isso ele não acredita mais em nada. Bom, esse é o relato dele, né, da experiência pessoal dele. Mas o que é interessante, você lendo os textos desse autor, que é um grande pesquisador como neuropsicólogo, é que os argumentos são todos furados. Em outras palavras, você tem tanto argumento a favor como contra certos tipos de conclusões a que esse pesquisador, por exemplo, chegou. Do ponto de vista neurocientífico, não tem nada na neurociência. Você pega esses autores, vários desses que eu citei aqui, que não são cristãos e não estão filiados a nenhuma confissão religiosa, como Prince, Damasio e vários desses outros, eles vão ser os primeiros a reconhecer que a neurociência favorece a pesquisa interdisciplinar sobre espiritualidade e sobre essa dimensão das crenças religiosas de uma maneira geral. Então, na nossa pesquisa, por exemplo, nós nos interessamos em averiguar como é que uma crença religiosa é muito mais complicado do que somente dizer que você aplica uma concepção de epistemologia analítica, de dizer, por exemplo, que conhecimento é crença verdadeira justificada, não é? E com isso você resolve os problemas, porque não resolve. Na apresentação do professor Davi Gomes, isso ficou muito claro, porque exatamente nesse nível pístico, da pistis, não é? É um nível muito mais complexo que já pressupôs todos os outros. Mas, pelo fato de ser o mais complexo, é o primeiro de todos que o Doerberg colocou na sua explanação das modalidades, não é? Dos aspectos da existência humana,
também é o mais simples de alguém dizer, eu creio sim, né? A confiança. Mais uma vez, do nosso exemplo brasileiro. O Brasil chegou no fundo do poço quando se chegou a esse nível de uma perda da credibilidade. Quando se chega a esse ponto, que as instituições são abaladas, instituições políticas, econômicas e das relações humanas, não é? São abaladas, o país começou, as pessoas mesmo, o brasileiro comum, começou a perder a confiança no outro, no próximo, no semelhante. Então, a gente vê que essa questão da confiança, que é o sentido da pistis, da emet, não é? Em hebraico também é muito claro a conexão do sentido de crer em algo. Crer é confiar, você confia em alguém. Então, a gente vê que isso aí não é apenas um conhecimento proposicional, não é apenas uma crença, eu creio que tem uma garrafinha aqui em cima da mesa, eu sei que tem uma garrafa. Isso aí é um tipo de conhecimento propositivo, proposicional, mas esse é apenas um tipo de conhecimento. Então, na apresentação do nosso chanceler, ficou claro que o sentido de verdade é muito mais amplo do que simplesmente aspectos proposicionais. Então, a estética, por exemplo, vai mostrar a expressão, a beleza, no nível que extrapola o nível proposicional. Então, nesse sentido, a neuroteologia é uma área muito interessante. Nós estamos fazendo um trabalho com contribuições de colegas católicos, judeus, protestantes, e é muito interessante ver como a própria concepção de crença, não é? De crença mesmo, crer em Deus, do credo apostólico, do credo de Niceia, é algo que envolve uma experiência humana que é desenvolvida através dos séculos, como no esquema do Doerwert, que tem uma historicidade por trás disso. Não é como você dizer, eu vou demonstrar 1 + 1 = 2. Não, a crença em Deus não é desse tipo. Eu, pelo menos, se temos qualquer discussão sobre pessoas que tentam reduzir a crença em Deus a esse tipo de proposição 1 + 1 = 2, eu, pessoalmente, eu sou cético com relação a isso. Eu creio que a maneira da gente entender o que é crença no sentido bíblico é muito mais denso, é mais complexo do que simplesmente um teorema matemático, uma coisa propositiva analítica. Então, eu creio que a interação entre teólogos, pessoas que trabalham com filosofia da religião e neurociência, hoje é um campo muito interessante. Então, alguns daqueles textos que eu coloquei ali são interessantes exatamente para fomentar esse tipo de discussão, mas está longe de ser um tipo de coisa assim, propositiva, de dizer, olha, agora vamos mostrar aqui no cérebro porque é que a pessoa... Não, isso aí ninguém está tentando fazer esse tipo de coisa. Obrigado. Pode ficar com isso. Na verdade, nós somos muito parecidos com o Deus que a gente crê. Se o nosso Deus é amoroso, nos tornamos amorosos. Se ele é vingativo e cruel, nós vamos refletir isso. Então, Reverendo Davi, responda. Pode fazer a pergunta aí. A pergunta é sobre se existe lugar para o desejo na percepção humana da realidade. O que, que organiza a sua imagem e se existe uma ordem intrínseca ou se ela é atributiva, em termos da estrutura dos aspectos de realidade. Bom, vou começar de trás para frente. Eu creio que qualquer coisa, como a proposta aí da hierarquia de aspectos modais e tudo, é atributivo. Eu creio que toda atividade de abstração, todo pensamento teórico, ele é atributivo, ele é interpretação. Eu estou olhando para a realidade, para a experiência humana e tudo, e eu estou trabalhando com ela e tentando criar categorias. Por exemplo, o trabalho de fazer essa atribuição e tudo é algo que acontece no campo analítico, sob a regência do que está em cima, e leva em conta tudo o que está embaixo. Mas é, essencialmente, uma atribuição. Agora, só porque é atributivo não quer dizer que está errado. É lógico que você atribui a análise teórica que você faz da realidade, você atribui o fume verdade ali, a fumaça de verdade ali, porque você acredita que aquilo, de alguma forma, está captando aspectos da verdade.
Aí entra o Davi Polaniano. Você está percebendo aspectos que são gestalten da realidade e que você tem a expectativa de que eles vão continuar se manifestando no futuro. Então, você está, você tem intenção de que haja essa correspondência. E aí eu começo, quis começar aí de baixo, porque eu já começo aí para cima na questão do que organiza a imagem. Se eu entendi a pergunta, é o que organiza a imagem, o imago Dei no homem? É isso? Se for, é bem simples. É espelho. Imagem e semelhança significa que Deus criou um equitipo baseado no arquétipo. Não é uma relação direta, onde está tudo lá, mas é analogia, é uma relação de analogia. Aliás, vamos voltar para as categorias. Eu considero que todo pensamento e todo trabalho nosso de conhecimento é por analogia. A minha visão epistemológica é basicamente de analogia. Eu não posso pressupor uma relação univocal entre as minhas proposições e axiomas quanto à realidade e o que realmente é a realidade. Porque eu não tenho esse contato imediato com ela toda. Até se eu disser todo solteiro não é casado, seria uma declaração absoluta, irrefutável. Mas, ainda assim, eu não tenho com essa declaração, ela é formalmente irrefutável. Formalmente, mas ela não me coloca em contato com uma realidade. Ela é um jogo. Não me põe em contato com a realidade. Mas aí entra a parte mais importante da pergunta, que é o comecinho. E eu precisava do resto para chegar no começo. Que papel o desejo tem? Central. Em vários aspectos. E eu tenho que ficar me segurando aí, porque eu creio que um dos grandes problemas da neurose coletiva da sociedade narcisista que nós vivemos é que é uma sociedade de pessoas que acham que são consumidos pelo seu desejo, mas não aprenderam a desejar. Não saber desejar é um problema muito sério, inclusive do ponto de vista teológico. A conceituação do ponto de vista teológico é de que o ser humano foi feito para saber desejar. Aquilo que é bom, aquilo que é verdadeiro, aquilo que é belo, aquilo que é agradável, aquilo que abençoa, aquilo que é frutífero, deve ser objeto dos nossos desejos, deve ser um anseio. Alguém me perguntou que frase eu usaria como minha frase preferida para me descrever. São Paulo, na segunda carta aos Coríntios, ele tem uma frase que você lê a tradução nossa, está escrito assim: tendo por objetivo sermos agradáveis a Deus. Mas se você lê ali no original, ele fala: tenho por ambição ser agradável a Deus. Eu gosto de botar dessa forma crua, porque a minha ambição é ser agradável a Deus e aos homens. Não agradável no sentido do agradador, agradável no sentido daquilo que é justo, certo, correto, bom e harmônico. Então, o desejo tem um papel tremendo nessa forma de ver o mundo. Do ponto de vista epistemológico e do ponto de vista estético, a gente está preso num laço kantiano, na minha opinião, nem sei como que o Dr. Niethammer vai pensar sobre isso, mas, na minha opinião, presos num laço kantiano. Na estética, Kant diz que o julgamento estético só é válido se você tiver distanciamento. E o que ele quer dizer é que você não pode desejar aquilo que você observa. Se você observar uma coisa e tiver desejo por ela, seu julgamento não é válido, porque ele não tem universalidade, ele ficou particularizado só para você. Então, a gente olha assim aquela garrafa com uma bebida muito agradável, um vinho, um suco, alguma coisa, e a gente acha aquilo lindo. E, além disso, a gente está doido para pegar e botar aquilo no copo e beber. Kant fala: acabou, não tem validade seu julgamento estético. Não quer dizer que o negócio não seja bom, mas o julgamento estético só tem validade se ele for livre de preconceitos. Ele vai falar a mesma coisa quanto ao conhecimento. Conhecimento só tem validade. Ele vai falar a mesma coisa sobre a ética. Seu comportamento ético só tem validade se ele não for condicionado de fora para dentro. Eu acho que ele criou ali uma regra que ele
tirou, como um mágico tira um coelho da cartola. Eu não sei por que estabelecer essa regra para todas essas coisas. Medo de desejar? Medo de acreditar? Talvez porque seja comum a gente associar o desejo com a situação de desordem da alma humana, onde muitas vezes os desejos são maus. Mas precisam ser? É, nós vamos ter que encerrar, nós temos o horário aí. Eu vou passar as perguntas que chegaram aos palestrantes. Mais uma vez, agradeço a atenção de todos, agradeço ao magnífico reitor. Eu não sei, eu acho que ainda temos um aviso final e muito obrigado pela atenção de todos. Desejamos uma ótima semana a todos, em especial, um ótimo semestre. Obrigada.